mínimo assim antes que eu te deixe pra trás. É só zoeira, pode entrar. Que susto, licença. De novo uma menina de mim, você não para mesmo, hein? Ah, meu, mas eu não consigo ninguém também. Tá difícil, né, tadinho? Aqui não, tá ocupado. Pode sentar aqui. Obrigada. E aí, tá animada pro ano letivo? Um pouco, e você? Eu tô apavorada, todo mundo fica me zoando sempre, mas eu não sei porquê. Eu sinto que esse ano vai ser diferente. Gente, descendo! Tem mais coisa que fazer! Vamos, vamos! Chegamos! É dia de aula, meu! É dia de aula, minha vai! Esse ano promete, esse ano promete! Ai, meu Deus! Eu adoro estudar. Você vai adorar conhecer minha filha. Ela é um amor. Eu gostaria muito de te apresentá-la. Ah, então o que você fala dela, ela deve ser um amor de pessoa. Ela é muito mais que isso. Mas melhor do que falar é conhecê-la. Vamos lá? Quero te levar lá. Pode ser? Pode. Boa. Vamos. Vem comigo. Seus amigos, né? Ainda são. Eu só não sei o que tá acontecendo. Esquece eles. Os populares sempre levam a melhor.
Olha, Vanessa, você é bem maneira. Bom, eu acho que a gente devia ser amigas, o que você acha? Bom, pra você querer ser minha amiga, você vai ter que fazer tudo que eu mandar. A Ana não escuta nem o pai dela, você acha que vai escutar você, meu? Você quer ou não ser popular, garota? Relógio que eu quero. E você, Juninho? Tô com a Ana, meu. Eu não acredito que esse moleque tá aqui. Onde você comprou essa roupa aí, meu? Foi no bazar da minha tia, se quiser eu te passo o endereço. Você tá de sacanagem que eu vou usar uma roupa dele. Vamos resolver aquela parada lá, Michael. Fora que eu não quero treta hoje, não. Mas eu quero, para, tá ficando louco. O Michael é meu amigo. Você deu sorte que apareceu essa daí que o busão chegou, meu. Vai, sai andando. Ê, Juninho, você não consegue ficar um dia sem uma confusão, pelo amor de Deus. Mas você viu que não é folgado, meu? Tá bom, vamos. Juninho, você tá bem? Vem comigo, Bi, você tem uma nova amiga. Vamos, Vanessa. Não, vai lá, eu ainda tenho que pedir Uber, eu tenho que encontrar minha mãe. Então tá bom. Tchau. Tchau. Calma aí, eu primeiro. Meninas, vocês esperam um pouquinho aqui. Eu vou chamar minha filha lá. Quando chamar, vocês vêm, tá bom? Tá bom. Ai, filha. Será que ela vai gostar da gente? Claro, mãe! Quem não gosta da gente? Filha! Ô, filha! Filha! Oi, pai, ô, desculpa. Filha, eu tenho uma surpresinha pra você. Sério? Eu adoro surpresas! Nossa, essa você vai adorar. Fecha os olhos que eu já volto, tá bom? Tá. Ai, o que será que vai ser dessa vez? Vem, gente, pode ir, pode ir, pode ir. Filha, essa é sua nova família. Você? Peraí, gente, que agora eu fiquei confuso. Então quer dizer que vocês já se conhecem? Sim, agora ela é a minha nova colega de sala. Que máximo, minhas duas filhas morando e estudando juntas. Eu não sou sua filha. Gente, ela só quis ser educada. Não, tá tudo bem, amor. Ela é muita novidade, né? Se vocês me dão licença, eu vou estudar. Que mentira, a professora nem passou nada pra gente estudar hoje. Ah, filha, você viu a cara dela? Ela deve gostar, né, de fazer isso. Ah, ou se gosta. E filha, eu posso te chamar de filha também? Claro! Você quer conhecer seu quarto? Ai, eu quero! Legal, então vamos lá comigo. É por aqui. Deveria ser um pouco mais humildes, só porque ela é bonita e estilosa. Ai, ainda bem que a professora não passou nenhuma tarefa pra hoje, né? E ela parece ser bem brava, né? É, um pouquinho, mas também você jogando bolinha lá causou, né? Ah, só assim mesmo, você sabe. Ó, peraí. Ah, Bianquinha. E aí, meu? Você se escondeu da gente hoje, né? Oi, amiga! Também, vocês só ficaram conversando com a aluna nova. Não tem nada a ver, você é a BFF, esqueceu? E minha também, meu. Tá, obrigado. Mas falando nisso, meu pai começou a namorar. E adivinha quem é a filha da namorada dele? Não, não pode ser. A Vanessa? A própria. Que legal, a gente ainda pra ir, tá bom? É. Não, não vem não. Ai, eles desligaram. Olha, esse é o seu quarto. Eu espero que você goste. Que linda, eu amei! Sua mãe disse que você gosta de roxo, então tá aí. Ai, obrigada! De nada.
Filho, fica aqui curtindo um pouco o seu quarto, que eu vou lá com o Fábio pra gente terminar de resolver as coisas da nossa mudança. Tá bom, claro, mãe, vai lá. Vamos lá. Tem muita sorte da Vanessa morar com ela, meu. Ai, você só fala isso porque ama a Vanessa, né? Olha quem fala. Você quer ser igual a ela, meu? Eu não quero. Eu vou ser igual a ela. Só precisa me aproximar um pouquinho mais. Vocês mulheres fazem de tudo pra virar popular. Olha, se você quer arranjar uma namorada, cola na minha, tá? É, você. Eu também, meu amor. Olha ele, tio! Essa aqui é a minha namorada, Milena, gente. Oi, prazer. Que gata, hein, tio? Meu, como você arruma uma namorada tão bonita, assim, tão feia assim? Para, gente. Ele não é tão feio assim, vai. Ainda bem que ela gosta de outras qualidades minhas. Mas, ó, não te dei intimidade pra isso não, rapaz. Engraçadinho. Vocês estão rindo de quem? Pra mim? Não, não, tio. Deixa quieto, tio. A Bianquinha tá aí? Tá. Tá lá dentro, vai. Chispa. Eita, ficou pra... Dá licença aí, meu. Não sabe passar aqui, não? Então tá bom. É. Calma, amor. Adolescente é assim mesmo. Bom, falando desse jeito, eu até aguento esse rapaz aí. Oiê, licença. Oi, vocês vieram por causa da Vanessa, né? Tá tirando, Bianquinha? Você é nossa amiga, meu. Bianquinha, licença. Você tem uma escova pra me emprestar? Meu cabelo tá uma droga. Tenho sim. Tá no banheiro, pode pegar. Vanessa? Oi, Ana. Oi, Juninho. Oi. Que bom ver vocês. É, também. Então quer dizer que agora você mora junto com a Bianquinha. Você viu? A vida é cheia de surpresas. Querem conhecer meu quarto? Vamos, eu quero Vanessa, sim, Vanessa. Você não quer o pente? Obrigada, depois eu pego. Gente, meu quarto é roxo, uma rasa. Enfim, sozinha novamente. Licença. Uau! Que quarto é esse, meu? Nossa, é muito lindo mesmo. Não te falei? E olha isso. Nossa! Ah, vai falar que é você. Lógico, linda desse jeito. Lógico que sou eu. Que gata, meu. Parece até uma modelo. Ai, medo, Juninho. Mas realmente tá muito linda. Achei bem Tumblr. Linda, né? Eu sei. Já vai! Não sabe nem esperar. Não precisa apertar, já cheguei. Oi, Bianquinha, eu vim aqui ver como você tá, e aí? Nada bem. Ué, o que que tá acontecendo? Eu posso te ajudar? Entra que eu te explico. É melhor você sentar. Eu não sei nem por onde começar. Ai, pode me contar, vai, confia em mim. É. Sai. Calma, vou cair desse jeito. Ei, pera! Olha o Bianquinha aqui, meu. Bianquinha, a gente tá indo lá no hashtag food, quer ir? Não sei, o que você acha, Isa? É, pode. Elas querem estudar, Janine, não força. Ei, não tô forçando não, meu. Calma, gente, não precisa de briga. Bom, amiga, fica aí estudando então, depois a gente se fala, tá? Tchauzinho. Vai, vamos lá, meu. Não tô entendendo nada. O que que ela tá fazendo aqui? Meu pai começou a namorar e a Vanessa é a filha da namorada dele. Mentira! O pior de tudo é que os meus amigos estão me excluindo. Eles não quiseram nem que a gente fosse com eles. Mas nós não precisamos deles. Temos uma outra. É isso. Hashtag food? Aí vamos nós. Ai, vocês viram a roupa da menina que passou na rua? Eu achei um arraso. Onde será que ela comprou?
troquei a roupa. Se ela não me engana, é na loja nova que lançou lá no shopping. Eu acho sim que aquela loja é perfeita, toda neon, colorida. A gente precisa ir lá, juro, fazer umas comprinhas. Não, sim. Chega, meu. Você só falando de roupa, meu. Ai, o que, que você tem melhor pra falar então? De bike? É, bike é legal. Ai, Juninho, se liga, né? Esse jeito não pode apresentar pra nenhuma amiga minha. Nossa senhora. Vamos tomar um suco? Claro, deixa maravilhoso, vamos? Vamos. Oi, meninas, gostariam de alguma coisa? Eu quero um suco de uva. Ah, pode vir um pra mim também. Dois sucos de uva, então. Isso aí. Obrigada. Muito obrigada. Nossa, é bom mesmo. Ah, não. Olha quem tá ali. Amiga, finge que não vê, é melhor. O que foi, meu? Olha, a Bianquinha veio. Tá maluca? Você quer queimar meu filme? Mas ela é minha amiga. Na frente de todo mundo ela não é mais. Ai, tá bom. Eles têm vergonha de mim. É tudo culpa da Vanessa, não esquenta não. Nossa, esse lugar tá cada dia pior. Vocês não deveriam estar aqui. Relaxa, a gente já tá indo embora. Aonde você vai? A gente não vai embora não. A gente não pode fazer tudo o que eles querem. Eu sei. Pedro, você aqui. Que saudade que eu tava do meu amigão. E esse cabelo bonito. Me larga, deixa eu comer em paz. Claro que eu deixo, eu jamais iria zoar você. Ops, derrubei sem querer. Mãe, você viu essa? Eu não acredito que vocês apoiem esse tipo de atitude. Tô muito decepcionada com vocês. Acho que vocês fizeram certo em me trocar pela Vanessa. Eu não preciso de amigos assim. É, eu até dei risada, mas eu tô achando esse pelo pesado demais, meu. Mas eu tava só brincando. Eu até ia comprar outro lanche pra ele, mas ele saiu correndo chorando. Gente, me dá licença, eu vou pra casa. Deu pro hoje. Tchau. Ei. Espera, eu vou com você. Vamos. Meu, você ainda quer ser amigo desses dois? Sim, eu preciso de pessoas me bajulando. Faz bem pro meu ego. Nossa, você não muda mesmo, véi. Muda pra quê? Tá bom. Uhum. Olha, só não quero mais isso aqui. Tá, tchau. Ver tudo isso só pra ser popular. Você que inventou isso. Agora a gente tem que ir até o final. E outra. Eu quero arrumar uma namorada, meu. Eu sei, é que eu não gosto das atitudes da Vanessa. E agora a Bianquinha odeia a gente. Você tem noção disso? É. Eu não queria que ela tivesse assim. Mas vamos esperar as coisas acalmarem e depois ela perdoa a gente, eu tenho certeza. É, eu espero que sim. O coração dela é de ouro. Vamos torcer, né? Pedro, como você tá? Péssimo, nada mudou. As pessoas continuam me zoando. Mas você esqueceu que a gente também é vítima? Eu sei, mas nada muda. Nunca muda. Desculpa, gente. Amanhã eu já começo em outra escola. Você não pode desistir. Você foi a pessoa que mais me ajudou. Lembra? No ônibus. Na sala de aula. Você não pode me abandonar. Agora é tarde demais. E você também tem a Isa. Tá, mas promete que vai se cuidar? Sim, e vocês também, viu? Agora eu tenho que ir. Tchau. Tadinho, né? Ele vai fazer falta. Hoje o dia foi difícil. Verdade. Mas nada como um dia após o outro. Amanhã vai ser melhor. Ai, Bianquinha, como você gosta de ficar no meu lugar, né? Vanessa, Vanessa, não me enche, por favor. Nossa, eu não deixava ela falar desse jeito com você. Como você ousa falar assim comigo? Ô, Vanessa, você tem que entender que você não é melhor que ninguém. E esse seu ar de superioridade te deixa ainda pior. Nossa, meu, essas nerds estão acabando com você. Escuta aqui.
esse ano eu vou fazer ser o pior da vida de vocês. Ou eu não me chamo Vanessa. A gente não tem medo de você. Mas deveria ter. Epa, epa! O que está acontecendo aqui? Ai, nada, professora. Vamos. E vocês, mocinhas? Tem algo a me dizer? Não, a gente já tava de saída. Já vi que vou ter muito trabalho com a turma desse ano. Que bravo você, eu só queria te fazer companhia, eu não gosto de deixar ninguém sozinho. Mas eu prefiro, vai, por favor. Nossa, tá bom. Depois você não fala que eu tentei fazer amizade com você. Michael, moleque chato. Eu não vou deixar ele fazer comigo igual ele fez com o Pedro. É, acho que eu vou de bike pra escola hoje, hein, meu? Você tá doido, Juninho? A escola é mó longe da sua casa. Ah, dá nada não, meu. É só E aí, família? Ah, moleque. Boa. Oiê. Você sabe andar disso daí? Aqui o pai domina. Licença. Quem é ele? Sei lá, nunca vi, já viu? Claro que não, mó cara de manezão isso aí, velho. Ô, moleque. Vocês não sabem o que eu tô falando. Oi, você pode me dar um suco de laranja, fazendo favor? Claro, pera, só um pouquinho, já vou pegar. Rapidão que o Juninho tem que me mostrar um negócio. Ah, vai lá. A gente já volta. Tá rapidinho. Bom. Né? Vem cá, você é novo aqui? Sou sim, cheguei essa semana, não conheço ninguém ainda. Ah, relaxa, você já vai conhecer todo mundo, as pessoas aqui são bem animadas. Ah, é? É perfeito, então. Deixa que eu te ajudo. Obrigada. Acho que torci meu pé. Eu te levo pra casa. Não, não precisa. Precisa sim, vamos nessa. É aqui. Você tem certeza que você vai ficar bem?
Tenho sim, é só um parangelinho que já tô de boa. Se cuida, viu? E a propósito, meu nome é Felipe. Muito prazer, Bianquinha. Prazer, Bianquinha. Tchau. Tchau. Ainda bem que você chegou. Eu tô indo no trabalho e vou pegar uns negocinhos e já vou deixar a Vanessa na escola. Você não quer ir junto? Não, obrigada. Eu vou de ônibus. Vamos, mãe. Só um minuto. Tem comida no micro-ondas? Daí é só pra você esquentar lá, tá bom? Tá bom, obrigada. Ai, ela se vira, deixa. Tchau. Tchau. Nossa, Isa, você não tá avisada pra aula, não? Todo mundo já foi? Ué, que horas são? Uma hora. Meu Deus, eu ainda tenho que passar em casa pra pegar meu material. Ai, tia, obrigada, viu? De nada. Tchau. Ô, oh, gostei muito. Eu acho que da próxima você tinha que me chamar. Demorou, moleque. Anda comigo que você vai se dar bem, te falei. Demorou, demorou. Tamo junto, mano. Nossa, amiga, eu já ia me esquecer. Eu preciso te contar uma coisa. Conta, pelo amor de Deus. Eu vi um menino tão, mas tão lindo na lanchonete hoje. Você não tá entendendo. O mais lindo dessa cidade. Sério? Ele precisa andar com a gente, viu? Depois você me mostra, então. Aí eu vejo se ele tem potencial pra andar com a gente. Porque você sabe que eu sou muito exigente. Muito, né? Vamos, todos sentados. Vai falar sobre o descobrimento da América. Opa, e aí? Pois não? Você tá perdido? Não, sou aluno novo. Como seu nome? Felipe. Professora Paula, pode se sentar. Você viu o que eu vi? Mas é lógico, é dele que eu tava falando. Manezão, foi? Eu acho que a Vanessa não foi muito com a sua cara não, hein, velho. Ela não para de olhar pra você. Quem que é essa Vanessa aí? Aquela lá, ó. Vanessa, perdeu alguma coisa ali atrás? Não, Pro, desculpa. Conta pra mim, então. Quem descobriu a América? Ah, Pro, foi com outra pessoa, eu não sei. Você não sabe me responder? Não. Juninho, e você, sabe? Ih, nem veio pro meu lado não. Ó o Maio aqui, ó, ele sabe. Ô Juninho, deixa quieto, meu, não sei de nada não. Meu Deus, será que alguém sabe me responder? Ai, tinha que ser assim, querida, né? Por favor, responde pra gente. Quem descobriu a América foi Cristóvão Colombo, dia 14 de outubro de 1492. Muito bem, Bianquinha. Pelo menos alguém estava prestando atenção na aula. Melhorando. É, vem que eu te ajudo. Pelo visto não tá tão melhor assim não, né? Nossa, você viu, Ana? O quê? Ah, o Felipe com a nerdzinha da sua amiga. Ai, eu sei, ele tá falando com ela, né? É porque ela tem algo especial que cativa todo mundo. E você tá do lado dela? Não, não, calma, relaxa, eu, hein? Ah, bom. Mano, você é muito folgado chamar o cara de manezão. Folgado nada, vai falar que ele não tem maior cara de manezão, velho. Depois apanha, não sabe por quê. Quer apanhar o quê? Tá me tirando? Pode ir vocês dois juntos que eu te dou um pau. Ah, é? É. Tá brincando, mano. Sai, tá brincando, tá brincando. Epa! Ei, cuidado aí! Relaxa, não aconteceu nada. Oi, amiga, senta aqui. Oi, amiga. O que você tá fazendo aqui sozinha? Mas você sabe que eu sou sozinha, né, amiga? Mas mudando de assunto, eu amei hoje. Você arrasou na aula. Nossa, é verdade. Gostei de ver também, hein? Obrigada, gente. A Bianquinha parece estar bem feliz, né? Óbvio. Ela me humilhou na frente da sala toda. Ninguém fez isso comigo. Pera! O que você vai fazer? Eu devia ter feito há muito tempo. Ela não tá feliz porque fez um amigo novo? É, parece que sim. Eu vou tomar esse amigo dela. Ai, espera! E Felipe, fala um pouquinho mais de você. De onde você era? Meu, eu sou de todos os lugares. Minha família muda muito por causa do trabalho do meu pai. Ah, se você quiser, eu posso conversar com meu pai. Ele arranja trabalho pra ele. Valeu, ele gosta do trabalho dele. Bom, você quem sabe, você não precisa mais mudar. Vanessa, vamos nessa, deixa eles aí.
Ana, Vanessa, a gente tá indo lá no Hashtag Food, partiu? Eu topo, vamos, amiga. Já falei pra eu esperar, Ana. Por que você aceita isso, Ana? Felipe, por que você não larga essas nerds? Você é tão lindo pra andar com elas, vai comer com a gente. E outra, eu acho que a gente fez um casal muito bonito, hein? Sabe, Vanessa, é que eu não tô com muita fome agora e tá bem legal conhecer a Bianquinha aí. Você viu essa, mano? O fone que ela tomou? Ô, Vanessa, é o primeiro toco que eu vi você tomar na vida. Eu acho que doeu muito. Você vai entender. Nossa, depois dessa me deu até mais fome. Bora lá? Bora. Meu, eu não acredito que eu vi isso ainda. E Felipe, toma cuidado que a Vanessa é vingativa, viu? Relaxa, eu sei me cuidar. Então tá, então. Bora, Ana. Calma, eu já vou indo, tá? Pode ir. Tá. Já encontro vocês. Até mais. Tchau. A Vanessa mereceu. Felipe, posso pedir uma coisa? Pode. Cuida bem da Bianquinha, tá bom? Deixa comigo. Tchau, gente. Tchau. Nossa, gente, agora o negócio vai ficar feio, hein? Tô nem aí. Ai, esse idiota me paga! Eu não acredito que ele fez isso comigo! Não acredito no mundo! Agora é questão de honra, ele vai namorar comigo. Ele vai. Como eu sinto sua falta. Vamos comer alguma coisa? Ai, gente, eu não sei. Eu tô com medo da Vanessa tá lá, né? Depois desse fora, certeza que ela não vai estar lá. Ela deve ter ido pra casa. Gente, mas mesmo se ela estiver lá, vocês não podem fugir dela pra sempre. É isso aí, falou tudo. Gente, espera um pouquinho. Nossa, meu, a Vanessa deve estar muito bolada. Para, só porque tomou fora? Ah, meu, já tomei tanto fora na vida que eu acho que quando uma mina disser assim pra mim, eu vou achar que tá zoando pra minha cara. Você é muito besta, mano. Mas a gente tem que arrumar um jeito de juntar os dois. É, pode ser. Falando nele, alguém tá chegando aí. Ai, calma aí. Foi mal. Vou ter que resolver isso aqui agora. Ô, Felipe, calma aí que eu preciso falar com você. Para, meu. O que você vai fazer? Eu vou ter que ajudar a Vanessa. Mano, o negócio é o seguinte, você tem que falar com a Vanessa, ela tá muito afim de você. Marco, mano, a real é que eu acho ela muito arrogante. Ela acha que todo mundo tem que fazer as coisas que ela quer, não é bem assim. Foi ela que pediu pra você falar com ele. Fica quieta, meu, ninguém tá falando com você. Meu, eu já te avisei, olha como você fala com ela. Tá bom, mano, foi mal. Mas, ô, vai falar com ela. Ela é muito gata, diferente dessas duas aí. Como você é maldoso, moleque. Agora já chega, vambora daqui. Vamos nada, mano, tem mais um monte de coisa pra falar. Você não vai falar mais nada. Desculpa, Bianquinha. Nossa, o Dinho foi legal agora, hein? Ele é legal, sempre me defendeu. Ainda não entendo por que parou de andar comigo. Meu, mas relaxa. Se ele for seu amigo de verdade, ele vai voltar. Todo mundo tem sua fase rebelde. Eu tive a minha. Tá, vamos comer? E aí, o que você achou desse vídeo? Meu, muito bom, adorei. É novidade da casa. Que legal, já virei cliente. Isso aí, hashtag put. Eu vou chamar ela. Suzy! Oi, tô indo aí. Oi, gente! O que vocês vão querer hoje? O que que tem? Ó, tem muitas coisas, mas a novidade é esfirra e pão de queijo. Eu vou querer um pão de queijo. Vai querer um pão de queijo? E vê pra mim uma esfirra de carne. Tá bom. E o seu? Acho que eu vou querer uma esfirra também. Uma esfirra? E alguma coisa pra beber? Eu quero um suco de morango. Pra mim pode ser um de limão. Pra mim um de morango também. Tá bom. Espera um pouquinho que eu já venho, tá bom? Tá bom, obrigada. Olha, a professora volta aqui. O que ela tá fazendo aqui? Ai, gente, às vezes ela tá esperando o crush dela. Vocês viram que ela até mudou o visual? Verdade, o cabelo dela tá, ó, um arraso. Saco. Ai, sinto bom. Ligar pra ela. Mm-hmm.
vê se me esquece, garota. Kátia, ela não me atende. Ah, quer saber? Eu acho que ela tá com o Maicon. Eu vou ligar pra ele. Meu, a próxima vez que você mexer com a Bianquinha na minha frente, você vai se ver comigo. Já tô avisando, hein? Ah, larga de ser, véi. Você é muito apegado nessa nerdzinha. Calma aí que meu celular tá tocando. É a Vanessa. E aí, Vanessinha? A Ana tá aí? Não, tô só com o Juninho aqui, ó. Não, o Juninho não serve. Você pode me ajudar? Fala aí. Não, por telefone não. É, vem aqui. Demorou, tô indo com o Juninho aí. Não, eu disse só você. Tá bom, tá bom. Juninho, foi mal, mas nessa você não vai poder ir, mano. Eu nem queria ir mesmo, viu? Aham, tá bom. Então, podíamos fazer alguma coisa legal fim de semana. O que vocês acham? Ai, gente, eu topo. Às vezes é bom, né? Dar uma paradinha nos estudos. Verdade. As pessoas acham que a gente só fica estudando. Mas a gente também se diverte. Ih, agora vocês falaram minha língua, hein? Diversão é comigo mesmo. Fala, Vanessa. O que você queria falar comigo? Chega aí, Michael. Olha, eu tenho um plano pro Felipe namorar comigo. Namorar com você? Ele te deu mó fora já, velho. Ah, você vai me ajudar ou não, meu? Ó, eu até tentei já, mas ele não quer mesmo. Relaxa, ninguém fala não pra Vanessa Poster, né? Sempre tem a primeira vez. Bom, é o que veremos. E meninas, eu acho que eu tô indo nessa já. Amanhã a gente se fala mais. Tá bom, vai lá. Tchau. Tchau, Felipe. Bianquinha, você viu? Você perdeu 2 amigos, mas ganhou 2. É, mas eu ainda não desisti deles. Ai, não tem ninguém! Eu já falei que não tem ninguém! Que saco! Ana, sou eu! Abre a porta! Demora, meu! O que, que você quer, Júlia? Eu não consigo mais ficar perto da Vanessa do Marco. Ai, pra mim também tá difícil. Então pra que a gente aguenta isso? A gente não precisa deles. Precisamos sim, sem eles a gente nunca vai ser popular. Meu, pra mim a Bianca é muito mais importante que isso. Não vai, Juninho. Dá licença. Amiga, vamos embora, eu tô tão cansada. Ai, eu também tô um pouquinho, eu ainda tenho que chegar em casa e cuidar do meu cachorro, vamos? Agora que eu lembrei. O Felipe foi embora, você vai precisar me levar. Ai, será que eu te aguento? Não sei. Deixa que eu te ajudo, meu. Juninho! Bom, então eu vou nessa. Vai lá. Tchau, gente. Tchau. Vem, eu te levo pra casa. Oh, sem só se machucar, meu. Te levo no colo. Juninho! Juninho, não me derruba, pelo amor de Deus. Fica calma, a gente já tá chegando, meu. Pronto, é entregue. Obrigada. De nada, preciso me desculpar com você, meu. Eu tenho agido como um bobo. Eu vi a Vanessa e achei que podia ser popular e as meninas iam olhar mais pra mim. E acabei esquecendo o que realmente importa, a nossa amizade. Tudo bem, Juninho. Eu te perdoo e até entendo. Você sempre quis muito isso, mas vai conseguir sozinho, sabe por quê? Você é incrível. Obrigada, meu. Ana, tava dando uma olhada no meu closet hoje. Tô ficando sem roupa, vamos comigo no shopping? Como assim sem roupa, Vanessa? Tem roupa que você nunca nem usou. Pra que você quer mais? Ai, para de exagero, vai, vamos comigo. Ai, não tô muito afim de ir no shopping. Chama ali, ó, o Michael, seu melhor amigo. Ai, olha o estilo dele, você acha que vai me ajudar em alguma coisa? Ô, louco, Vanessa, confia em mim, lógico que eu consigo te ajudar. Ai, se toca, né, garoto? Licença, gente, um salgado. Obrigada. De nada. E outra, a gente vai sozinho no shopping, vou achar que a gente é namorado. Nossa, meu, imagina, todo mundo achando que a gente tá namorando. Sua moral ia lá em cima namorando com o Maicão aqui. Credo, que nojo. Tô te zoando, meu, nem aquele manezão do Felipe Tiki, você acha que eu vou te querer? Ai, quer saber de uma coisa? Eu vou sozinha também. Tá bom, então. Toda nervosinha você, meu. Ai, minha amiga, me conta, como foi ontem com o Juninho? Foi muito legal. Ele me pediu desculpas e explicou o que estava acontecendo. Bianquinha, você tem certeza que ele é confiável? Tenho sim. Agora vocês vão se conhecer melhor. Bom, se você tá dizendo, já que ele é seu amigo, ele é meu amigo também. Oi, gente! Oi, Juninho! Posso sentar aqui? Claro, senta aí. E aí, Juninho? E aí, como você tá? Beleza?
chegou, deve estar zoando aquelas nerdzinhas lá, eu vou ter que ir lá. Não, é melhor você não ir. Vai sim, Michael, e essa eu vou assistir até de caminhante. Demorou. Fala a verdade, o gosto daqui é... Muito bom. Muito bom. E aí, Juninho, como que você tá, mano? E aí? Até que enfim você chegou, hein, velho, pra colocar um pouco de diversão nessa mesa, hein? O que você tá falando, meu? Eu e você zoando esses manezão aqui, meu. Começando por esse aqui. Ei, você é muito ruim, Mário. Você tá louco? Ou o quê? Você esqueceu que é 2 contra 1? Fala aí, Juninho. É 2 contra 1 mesmo. Eu e Felipe contra você, meu. Como assim, mano? Não acredito que você tá falando isso. É sério, melhor se mandar daqui, vai. Mano, vai embora, por favor. Vai a gente ter que tirar daqui a força. Eu não vou a lugar nenhum, velho. Ah, mas vai, vai sim. Vai sim. Sai. Ó, oh, cai. Que sabe que é. Sai. Me larga. Vai. Sai. Sai. Melhor do que ser arrogante ou ter amigos de verdade. Você me paga, Juninho. Você sabe onde me achar, meu. Vamos nessa, Juninho. Ai, Michael, você é uma banana também, né? O que eu ia fazer, meu? Estavam em 2. Eu avisei pra você não ir lá, né? Não me ouve? Vamos sair daqui? Já passei muita vergonha hoje. Mano, depois dessa, o Michael nunca mais vai pôr em cima da gente de novo. Ele merecia uma lição mesmo. Tadinha dela. Tava com o olhar triste. É, eu tentei avisar ela, mas ela tá cega com essa popularidade. Assim como eu tava, meu. É, mas você percebeu a tempo, né? E agora tá aqui com a gente. Bom, espero que não demore pra ela perceber também. Eu sinto tanta falta dela. Entra logo. E fecha a porta mesmo. Você sabe, né, que você fez a gente passar a maior vergonha hoje. Meu, não foi culpa minha. Como que eu ia saber que o Juninho ia estar do lado deles? E outra, meu, ele é muito vacilão. Agora a gente não pode perder a Ana. Senão a gente vai ser os excluídos. É por isso que eu tô falando pro Felipe vir com a gente. Mas eu tenho certeza que ele não vai querer ficar do nosso lado. Tudo tem um jeito. Tem que dar um jeito. Por que eu tenho que dar um jeito? Por que você não dá seu jeito? Quer saber de uma coisa? O Juninho não é o vacilão, o vacilão é você. Eu vou fazer isso sozinha. Aff, me deixa, Larissa. Eu cansei da Vanessa. Eu vou conquistar meus amigos de novo. Eu vou mesmo. Entra aí, gente. Eu só vou pegar minha bolsa lá em cima e já eu volto, tá? Tá bom? Vai lá. Vocês querem ir comigo? Pode ir, a gente te espera aqui. Você sabe que isso não vai ficar assim, né, Juninho? Eu ainda vou pegar um por um. Fica quietinho, garoto. Antes que eles coloquem você no seu devido lugar de novo. Nossa, mas você é abusadinha, né, garota? Não mais que você. E fique na sua. Calma, Isa. É só ignorar, meu. Viu? Vocês não estavam em saída, não? Estamos. E aí, gente, perdi alguma coisa? Não, meu, relaxa, não aconteceu nada. Ainda bem. Não tava mais aguentando briga. Vamos? Vamos. A gente precisa dar um jeito nisso. Ana, vem cá, preciso falar com você. Eu vou mandar, Vanessa. Como é que é? Você falou não pra mim? É isso mesmo que você ouviu. Olha, eu tô cansada de verdade das suas atitudes, do jeito que você tá me tratando. Então eu não quero mais ser sua amiga. Afinal, não sei como o Michael te aguenta, tá? Me desculpa. Tchauzinho, querida. Bianquinha, eu posso falar com você, por favor? Ana, se for mais um dos golpes da Vanessa, não precisa nem tentar, viu? Deixa ela falar, Isa. Obrigada, Juninho. Vai, fala. Bianquinha, será que a gente saia? Se ela não se importar, vocês podem ficar. Não, podem ficar. Melhor que todo mundo já fica sabendo. Me perdoa, amiga. Olha, eu sei que eu fiz foi tudo muito errado. E o plano sempre foi trazer você comigo. Eu pensei que seria legal entrar nessa. Só que a popularidade subiu a cabeça. E eu entendo se você não quiser ser mais minha amiga. Afinal, eu vacilei legal com vocês, né?
Mas saiba que você é a pessoa mais importante que eu tenho na minha vida, tá bom? É claro que eu te perdoo, amiga. Você sempre será minha BFF. O que ela pensa que ela tá fazendo? Ei, que patifaria é essa aqui? É isso mesmo, Vanessa. Você tá foda. Você não é nada de me conhecer, garota. E é assim que você me agradece? Na verdade, eu me senti honrada quando eu andava com você. Olha que doido, né, Vanessa? Você se acha o centro das atenções, mas não é. Eu tenho dó de você, sabia? Porque se você continuar assim, você vai ficar sozinha, sem amigos. Isso nunca vai acontecer. Dá licença. Tem certeza? Olha aqui em sua volta, meu. Vocês me pagam. Tadinha dela. Depois de tudo que ela fez, você ainda tem dó dela? Pra falar a verdade, eu tenho sim. Calma aí, mocinha. Onde você pensa que vai? A aula já vai começar. Eu vou embora. Hoje eu não vou assistir a aula. Bom, você que sabe. Mas alguém quer ir embora? A porta tá aberta. Não, não, não. Não. Que bom. Boa tarde, eu sou a professora Helena, sou substituta da professora Val. O que aconteceu com ela? Ela teve uns probleminhas pessoais, mas logo ela estará de volta. Ah, tá. Mais alguma pergunta? Não! Não. Então vamos começar. Pra gente, nesse friozinho, nesse cobertor, eu e você juntinho. Que coisa boa que a gente conseguiu pegar um dia de folga junto. Graças a Deus, já não era a hora, né? Sim. Agora só falta um filminho, hein? Verdade. O que, que você quer ver? Comédia romântica. Ah, tem que ser, né? Agora experimente pra ver se tá gostosa. Boa? Maravilhosa. Assim você tá me mimando demais, hein? Quer um pouquinho mais? Quero ver você comer sentindo a tua sequinha. Consegue? Só mais um pouquinho, vai. Tá bom, eu juro que eu paro. Na hora de comer não dá pra fazer isso. Sim, por favor. Ó. Acho que a Vanessa teve um dia difícil, hein? Vai lá falar com ela, amor. Só um pouquinho. Tá. Eu já volto, meu docinho de coco. Vem logo, meu amorzinho, meu migalzinho. Vem que eu tô esperando. Ah. Que sorte. Aconteceu? Mãe, a minha vida acabou! Eu preciso mudar de escola! Mas me conta, o que que aconteceu? Mãe, a Bianquinha! Ela fez todo mundo da escola me odiar! Não é possível, ela parece ser tão boazinha, filha. Não, mãe, essa parente se engana! Eu preciso mudar de escola! Eu vou ver o que eu posso fazer por você, meu amor. Será que a Vanessa tá bem? Ai, amiga, ela é uma cobra. Você tem que ligar pra como ela tá. E sim, pelo que ela vai fazer, né? E Ana, depois da lição de moral que você deu nela, ela vai ficar bem de boa por um bom tempo. Mas espera, você fez isso com aquela patricinha mimada? Não, ela fez. Foi super legal, sério. Legal nada, Isa. Tá certo que ela precisava ouvir umas verdades, mas você não pode sair contando pra todo mundo. Ué, foi ela que perguntou. Tá bom, tá, mas é aqui que perguntou. Mudando de assunto, amiga, você não quer vir lá em casa hoje? Faz um tempão que você não vai, né? Não sei, eu vou perguntar pro meu pai. Eu posso te avisar depois? Claro! Então tá bom. Felipe, acho que a gente pode ser grandes amigos, cara. Eu só preciso me contar seu segredo. Que segredo, Juninho? Você tá louco? Ah, você sabe, né, meu? O que você faz pros meninos gostar tanto de você? Mano, olha pra ti, velho. Você acha que se eu contar meu segredo, você vai ficar com alguém? Focado, hein? Tô te zoando. Mano, a real é que eu não corro atrás de ninguém. Eu espero e até acontecer. Então você tá dizendo que eu tenho que ficar de boa, que elas vêm? É, já é um começo. Demorou, eu vou tentar, meu. Olha lá, vai dizer que ele não tá na bad, mano.
Falo que a natureza dá nisso, quem sabe agora escolhe melhor as amizades dele. Mano, concordo contigo, ainda bem que você abriu o olho. Mas viu, eu tenho que ir nessa, mano, daqui a pouco já vai escurecer. Demorou, eu vou contigo. Não é que a gente acha umas menininhas por aí. Desculpa, amor, te contar tudo isso, mas é que eu tava precisando desabafar. Imagino que você deve estar decepcionado. Olha, esse tipo de coisa não pode acontecer aqui em casa, porque elas são irmãs. Você fica tranquila que eu vou resolver isso agora. Eu vou mandar uma mensagem pra Bianquinha. Obrigado por contar, amor. Não queria te chatear, mas eu precisava desabafar. Claro que precisa. Tá acontecendo aqui em casa. É uma coisa séria, é nossa família isso. Sim. Amiga, eu tô tão feliz que você e o Julinho voltaram a ser meus amigos. Ué, e por mim? Você não tá feliz, não? É claro que eu tô. Agora eu tenho vocês duas, o Julinho e o Felipe. O que mais eu pediria? Ué, quem é? Quem que é? É meu pai. Ele quer que eu vou pra casa urgente. É melhor eu ir, né? Tá bom, vai lá, amiga. Nós também já estamos indo. E deixa que eu pague a conta. Tem certeza? Aham, vai lá. Então, beijo, tá. Amiga. Tchau, tchau, amiga. Tchau. Até mais tarde, tá? Daqui a pouco te falo, hein? Chuchu, eu tô pensando aqui. Eu acho melhor você chamar a Vanessa antes que a Bianquinha chegue. Verdade, vou lá. Coisa? Sim, filha. Eu preciso falar uma coisa muito séria com você. Só que vamos esperar a Milena voltar pra gente ter uma conversa em família. Vai, gente, eu tô esperando. Qual das duas vai explicar o que tá acontecendo? A Bianquinha, ela fez todo mundo da escola me odiar. Eu? Você fez isso consigo mesma. Tratou todos como um lixo. É normal as pessoas se afastarem. Tá vendo, mãe? Olha o jeito que ela fala de mim. Olha, chega de falação aqui na minha casa. Eu já decidi. As duas vão dormir no mesmo quarto a partir de agora. Quê? Pai, você não pode fazer isso. Eu não vou dormir com essa nerdzinha. Eu posso e eu já decidi. Agora as duas lá pra cima. Mãe! É melhor você escutar ele. Licença. Milena. Milena. Eu já falei com a minha filha, agora fale com a sua. Vai, filha, sobe, por favor. Você acha que isso é uma boa ideia? Eu não sei. Não sei se vai dar certo. Mas, se acontecer qualquer coisa, eu pioro o castigo. Tudo bem. Tô muito nervoso com isso. Afinda, não acredito que eu vou ter que dormir com você. Se você quiser, pode dormir no chão, eu não me importo. Que engraçadinha. Ei! Eu preciso de espaço pra dormir, né? Ah, eu também. Haha. Fica longe. Me eu tô sem coberta. Eu também tô. Ah, filho, eu tô cansada de você já. Eu também. Me dá a coberta. Ai, meu pé. Para, senão nenhuma das duas eu consigo dormir. Cansada de você já. Thank you.
possível. Só pode ser um pesadelo. Abre essa porta! O banheiro é meu! Eu tô apertado! Vou cagar aqui nas minhas calças! Quem que mandou acordar tarde? Ah, é? Então vou fazer cocô lá no seu banheiro. Quê? Você não vai usar o meu banheiro? Eu nem tava com tanta vontade assim. Eu só fiz isso pra você sair logo. Nossa, como você é mentirosa, hein, garoto? Que mentirosa o quê? Me dá licença. Grossa. Mano, mas que menina insuportável. Ela não vai roubar minhas coisas. Ah, mas não vai mesmo. Quanto cabelo! Esse jeito vai ficar careca. Só falta ter piolho. Eu não duvido muito disso. Ai, quer saber? Esquece. De suco? Meu biscoito. Não, obrigada, gatinha. E as meninas que não acordam, hein? Eu não falei que ia dar certo? Olha a paz que tá nessa casa. Mãe, eu não vou dormir mais junto com aquela garota. Que aconteceu dessa vez? Ela não deixou nem usar o banheiro dela. E por que que você não foi o seu? E o que que tem usar o mesmo banheiro? Era pra Bia aqui, eu ter te deixado sim. Só não queria causar problema. Olha, se você me forçar a dormir de novo com aquela menina, eu vou ir morar com meu pai. Não vai. Ele nem tem tempo pra cuidar de você. Olha, senta aí que eu resolvo as coisas, tá bom? Pode ficar tranquila. Mas vamos conversar, por favor. Você não deixar a Vanessa usar o seu banheiro. Essa foi a educação que eu te dei? Pai, ela tava enrolando. Tanto que quando eu falei que eu ia fazer número 2 no banheiro dela, ela saiu rapidinho. Você fez isso, filha? Claro que não, mãe. Ah, que nojo, não ia deixar você fazer isso no meu banheiro, né? Viu, pai? Continua acreditando nela. Ô, filha! Filha, volta aqui, vem tomar o seu café. Que filho. Ai, agora até você tá do lado dela, aí já é demais também. Vanessa, volta aqui. Deixa, amor. Vai ser mais difícil do que eu pensei. Aninha. Com essa galera aqui, ó, eu tô me sentindo muito mais popular que antes. Ai, Juninho, você sabe que a única popular é a Vanessa, né? Você já viu quantos inscritos ela tem no YouTube? Sem falar no Instagram. Ai, gente, isso é porque ninguém conhece ela de verdade, né? Se não, só o Michael ia seguir ela. Boa. Eu acho que eu vou criar um canal pra mim também. Vai que eu fico famoso. Vai lá, eu sigo você. É, eu também. Ih, que desânimo é esse? Olha a Bianquinha aí. Bom dia, pessoal. Oi. Que carinha é essa? Você acredita que a Vanessa inventou um monte de coisa, um monte de mentira, e o meu pai colocou ela pra dormir junto comigo? Ui, dessa vez o tio pegou pesado, hein? E hoje de manhã, ela fez a mesma coisa. Vem cá, meu. Fica assim, não. É, a gente tá aqui pra você. Vai, coloca um sorriso no rosto. Sorriso, mano. Fala, Vanessa. Ah, mãe, te chamei aqui pra conversar, porque o negócio tá feio pro nosso lado. A gente não pode ficar assim. Não é melhor a gente virar amigo daqueles nerds e deixar tudo isso numa boa, meu? Ah, cala a boca, né, Michael? Na vida, sempre tem os populares, eu, e os excluídos. Mas normalmente os populares estão rodeados de pessoas e a gente... Ai, nada a ver, vem, vamos dar uma volta.
Oi, Chuchu. O que aconteceu que você não foi trabalhar? Ah, eu não consigo trabalhar sabendo que nossas filhas estão nesse pé de guerra. É que elas são adolescentes. Você sabe que essa fase é complicada. Mas logo, logo elas se tornarão grandes amigas. Eu tenho certeza. Você não acha que a gente tem que fazer alguma coisa? Sei lá. Então, a gente acabou se metendo e olha só a confusão que deu. Vamos deixar as coisas acontecerem naturalmente. Eu acho melhor. Tá bom. Você vai trabalhar? Quer que eu te leve de carro? Pode ser. Vamos lá. Não fica assim, não. Ué, quem que é aquele ali? Eu acho que é o Felipe, o pai dele. Vamos chegar ali mais perto. Nossa, parece que ele tá levando maior bronca, filma isso. Eu sei, eu já tô gravando tudo. E aí, filhão, como é que tá na escola nova? Ah, pai, tô indo bem. Fiz umas amizades legais, tô tirando nota boa também. Você não tá mentindo pra mim, não, né? Não, pai. Se eu souber que você roubou o gabarito de outra prova, que nem você fez na escola passada e foi expulso, você vai se ver comigo, cara. Pai, não vou mais fazer isso. Eu me arrependo do que eu fiz. Eu morro de vergonha disso. Relaxa. Que bom, filho. Ele já foi expulso. Eu vi, esse manézão não é tão mané assim não, meu. Tá tudo registrado. Meu, eu ainda não tô acreditando nisso. O Felipe é dos meus, velho. Ah, para, você não ia fazer uma coisa dessa. Desse jeito igual ele fez, não. Porque eu iria pegar o gabarito e ninguém ia descobrir. Ah, cala a boca, você não ia nem ter coragem. Não precisa ofender também, né, meu? Você tem noção que com isso ele vai comer na nossa mão? Você não vai usar esse vídeo. Ah, lógico que eu vou, né? Você não presta, velho. Gente, eu vou pegar um suco. Vocês querem alguma coisa? Eu tô de boa, meu. Eu não quero nada, não. Você também tá tranquila, obrigada. Vai lá. Oi, Suzy! Oi! O que você vai querer hoje? Eu quero um suco de uva, por favor. Tá bom. Eu vou querer um suco de uva também. Oi, Felícia. Oi, Bianquinha. Nossa, eu tô morrendo de sede. Eu também. O dia tá corrido, não? Nossa, tá demais. Oi, irmãzinha! A gente pode ficar com vocês aqui? Pode, eu já tava de saída. Ô Felipe, acho que bom você ficar. Sai fora, Vanessa. Por que que você não ameaçou ele agora, meu? Calma, é tudo no seu tempo. Fala aí, Felipe. E aí? Você tá fazendo perdido aqui, meu. Pois é, gente. Encontrei a Bianquinha ali no hashtag food. E vocês não sabem quem mais tava lá. Ah não, amiga. Essa menina te persegue. Não só eu. Ela queria que o Felipe ficasse lá. Coitada. Nunca que eu vou ser amigo dela. É, bom mesmo, viu? Se eu ver que você vai ser amigo dela, deixa você. Ah, olha quem fala. Você era amigo dela até ontem, meu. E você também. Esquece isso, Juninho. É passado. Opa! Meu, eles estão dando risada na nossa cara. Então esse é o momento. Vai, manda pra ele. Esse eu quero ver. Agora é só esperar. Ô, gente, pera aí. Vamos tirar uma foto desse momento? Demorou, vai. Quem mais perto vem aqui. Junta todo mundo. Vai. Oi. Quem tá te mandando mensagem? Meu, não é possível. Cara, essa? Aconteceu alguma coisa? Aconteceu. Eu preciso ir, gente. Desculpa, foi mal. Felipe, espera! Nossa foto, meu! Ué, gente, o que foi isso? Eu não sei, mas pareceu sério. Eu, hein? Nossa, meu, você viu a cara do Felipe quando viu aquela mensagem? Claro que vi. Ele nunca ia descobrir que a gente pegou o segredo dele. A gente deu muita sorte, velho. Ei, quando vocês conseguiram essa gravação? A gente que gravou, né, seu ladrãozinho de gabarito. Vocês estão me seguindo? Lógico que não, mano. A gente já só deu muita sorte. Quer saber? Isso não importa. Isso aqui não pode vazar pra ninguém. Eu vim aqui pra ser uma pessoa melhor. Se isso aqui vazar, já era. Bom, só vai depender de você, gatinho. Como assim depender de mim? Ó, você vai ter que largar aqueles nerdzinhos e começar a andar com a gente. Mas eu não posso fazer isso. Eles são meus amigos. Bom, você quem sabe. Você não vai querer que a gente mande seu vídeo pra todo mundo, né? Tá bom, eu ando com vocês. Ah, e tem mais. Agora pra todo mundo, a gente é namorado. Tá bom, Vanessa. Você quer mais alguma coisa? Eu vou pensar. Mas aí de tarde você passa em casa e a gente vai junto pra escola, tá? Tá bom. Beijinhos. Ei, não fica triste não, meu. Felipe tá bem. Ai, Juninho, eu não sei. Ele saiu com uma carinha do hashtag food que eu fiquei preocupada. Vamos fazer assim, a gente procura ele na escola e a gente troca uma ideia com ele. Se precisar de alguma coisa, a gente ajuda, fechou? Tá.
Talvez seja só imaginação minha. Eu sou meio paranoica com isso. Não, você é muito paranoica, né? Ai, Juninho, vamos. A Ana e a Isa já devem estar nos esperando. Ai, Ana, sabe o que eu queria hoje? O quê? Ficar o dia inteiro deitada nessa cama. Ai, Isa, você sabe que a gente tinha que ir pra escola e outra? A gente prometeu pro Juninho e pra Bianquinha que a gente ia esperar eles ali na esquina de casa pra gente vir pra escola, lembra? Não, Ana, só pensa um pouquinho. Isa, já falei. Olha, tá quase na hora da gente ir, vamos. Tá bom. Por favor, tô com muita preguiça. Eu sei, eu também tô. Eu queria assistir um filme, mas não dá. Vamos, por favor, você tá me estressando. Dá, dá a mão. Lembra um pouquinho? Dá a mão. Que saco. Vai. Ah, não, vamos lá, tô muito triste. Vamos lá. Eu vou contar até três. Você vai me dar a mão, levantar e a gente vai bonitinho pra escola. Um, dois, três. Obrigada. Isa! É comigo. Me solta. Fica aqui. Para, eu vou aqui parar, sério. Fica aqui. Isa, vamos, agora é sério. Você tá me deixando estressada. Vamos. Ai, Ana, liga aí a TV. Vou assistir uma série. Você vai ficar aí sozinha, então. Por favor. Vamos. Vem aqui. Tchau. Ah, não, Ana, me ajuda, então. Deixa eu sempre puxar de novo. Calma. Vamos. Olha quem tá aí. Felipe, que surpresa. E aí, como você tá? Fiquei preocupada com você. Tá tudo bem, Bianquinha, não precisa se preocupar. Eu não te falei, meu. Mas agora, bora pra escola, tamo atrasado, meu. Podem ir na minha frente, vou esperar mais um pouquinho aqui. Ué, você tá doido? Você vai ficar sozinha aqui na casa da Bianquinha? Não, agora ele tá me esperando. Como assim, Felipe? Isso é sério? É sério sim, eu e a Vanessa tamo junto agora. Não acredito, cara. Você não acabou de falar pra gente que você nunca seria amigo dela? Amigo não. Agora a gente é mais que isso, né, gatinho? É isso aí, minha linda. Quer saber, Juninho? Vamos nessa. Vamos deixar esses dois namoradinhos em paz. Espero que estejam felizes. Ai, obrigada, irmãzinha. Que decepção, hein, cara? Vamos, Felipe. Agora eu preciso mostrar pra todo mundo que eu namoro essa coisinha linda. Meu, por que você faz tanta questão de namorar comigo? Porque você é o único que combina comigo. Olha que casal lindo que a gente faz. Vamos. Você não me dá a mão, não? Você é chata, hein, Vanessa? Ai, Ana, eles estão atrasados. Você poderia ter deixado eu ficar na cama mais um pouquinho, né? Ai, que estranho. A Bianquinha nunca se atrasa. Não é melhor a gente ir, então? Eu acho que a professora vai ficar brava com a gente. Calma, espere mais um pouco. Ó, eles estão vindo aí. Oi, gente. O que aconteceu? Que demora foi essa? E eu não quero falar disso agora. Pode vir, conta pra gente. Vocês vão descobrir daqui a pouco, meu. Tá bom, né? Vamos. Olha a hora que é. A gente tá 15 minutos atrasado. Demoraram demais. Calma aí, já tô indo, já. Cadê seus amigos? Sei não, professora, mas tenho certeza que já eles estão aí. Ah, eu cansei de esperar. Vou dar falta pra todo mundo, mas pra você. Tá dispensado. Ô, louco, aí sim, meu. Aproveitando que você tá com tempo livre, eu também. O que, que você acha da gente comer um lanche lá no Hashtag Food? Além disso, você é muito bonita, meu. Ah, muito obrigada. Mas acho melhor você chamar uma menina da sua idade. Tá, tchau. Nossa, eu tomei outro fora, mas eu não vou desistir. Ai, peraí. O Maicon me mandou uma mensagem. Ô, Vanessa, nem precisa vir pro colégio hoje, meu. Professora deu uma louca aqui e dispensou todo mundo hoje. Ah, então eu vou pra casa. Ô, Vanessa... Não, você vai comigo no Hashtag Food, vamos? Ixi, gente, vocês podem tudo ir embora. A professora deu falta pra todo mundo, menos pra mim. Mentiroso! Então fica aí, então, ué. Isso, deve ser verdade. A gente atrasou um montão. É. Vamos pro Hashtag Food, então. É, eu fecho. Pode ser, tô precisando me distrair um pouco. Então vamos.
Vai, come um. Eu não quero, Vanessa. Se eu quiser, eu pego. Só uma mordidinha. Vai, gatinho. Para, fala aí. Tá gostoso, né? O que que aquela cobra tá fazendo com o Felipe, gente? Pois é, amiga. Agora os dois se namorando. Eu vou lá agora. Ana. Ela não devia ter ido. Agora já foi, meu. Felipe, olha aqui. Como você consegue ser pior que a Vanessa, cara? Ana, não, peraí. Pior em que sentido, Aninha? Porque até um tempo atrás, que eu saiba, você queria ser que nem eu, né? Mas aí não conseguiu, voltou pro time dos fracassados, da onde você nunca deveria ter saído. Fracassada eu? Fracassada é você! E o Felipe também, com a decepção do ano. Ei, mas você olha o jeito que você fala com o meu namorado, tá? Ah, agora você vai querer brigar comigo? Ah, se for preciso. Então vem, porque eu não tenho medo de você. Ana! Ana, calma! Calma! Ai, como ela consegue ser tão ruim assim, amiga? Benquinha, leva ela embora que eu resolvo. Tá, vamos. Só não vai brigar, hein, Juninho? Então você é desses, traíra. E precisa de uma mulher pra te defender? Não preciso de ninguém pra me defender. Só não vou ficar brigando com uma menina, não sou covarde. Então por que você não briga comigo, meu? É, amor, vai, arrebenta ele. Vem, vamos ver o que você é capaz. Quer saber? Eu não vou brigar com ninguém, então vou embora. Vocês são fracassados, né? Não aguenta perder pra gente e ainda quer arrumar confusão. A única que arruma confusão aqui é você, Vanessa. Quer saber? Eu não vou perder meu tempo com você mais. Não! Ei, volta aqui, eu não terminei de falar ainda! Licença, você quer uma água com açúcar, alguma coisa? Não quero nada não, obrigada. Certeza? Não, pensando bem, quero sim. Me traz um suco gelado, por favor. Tá bom, pode deixar. Sentar aqui porque o café da manhã tá pronto, aí você já come com a gente. Obrigada, mas eu não vou comer aqui hoje porque, enfim, vamos dizer que eu deixei a Ana na casa dela um pouco triste, então vou ver como ela tá. Tá certo, filha. Você tem que ir lá porque você sabe que a Ana é sua parceira, sua amiga. Vai lá e dá um apoio pra ela, tá bom? Bom, aproveita, já que a gente tá aqui, vou aproveitar e vou te dar um troquinho, um dinheirinho pra você ir lá comprar alguma coisa, tá bom? Assim eu gosto, hein? Peraí. Top. Obrigada, pai. De nada. Tchau, Helena. Tchau. Você vê só, né?
essas crianças de hoje em dia. Eu acho ela um amor. Eu quero muito que as duas se deem bem. Ah, mas eu tenho certeza que vai. As duas vão ficar muito próximas. Confia no pai? Confio. Sabe a melhor parte? É que você tá sozinha agora. Vamos aproveitar? Vamos. E o chuchuzinho? Aqui, aqui. Ai, ai. Nossa. Ai, aperta, aperta aqui atrás. Aperta. Ai, que gostoso. Que massagem boa. Felipe. Oi, Vanessa. Oi, gatinho, você tá atrasado. Não ia vir aqui pra conversar com a minha mãe pra me pedir namoro? Ué, mas o que você acha que eu tô fazendo? Acabei de chegar aqui na frente da sua casa. Beleza, tá bom, eu já tô descendo. Tchau. Bom dia, bom dia. Ô, Vanessa, vai com calma aí, tá indo longe. Onde será que ela vai brigando desse jeito? Sei lá, isso daí não tá nem aí pra gente. Mas agora vamos tomar café só nós dois mesmo. Ela nem disse onde ir. Nem olhou pra cá. Né? Vem, entra logo! Ai, eu tô doida pra ver a cara da minha mãe. Vanessa, você tem certeza que a gente precisa mesmo fazer isso? Lógico, toda menina direita, o namorado tem que pedir a mão pros pais, né? Tá bom. A sua sorte, que não é pro meu pai. Bom dia, gente. Mãe, esse é o Felipe, ele veio falar com você. Oi, Felipe, eu sou a Milena, mãe da Vanessa. Eu sou o Fábio, pai da Bianquinha e padrasto da Vanessa. Bom, gente, é um prazer conhecer vocês dois. Eu vim aqui porque eu vim pedir a Vanessa em namoro. Ah, que lindo, filha. Ele pede igual os casais de antigamente. É, até que você tá bem, porque na minha época, nossa, eu tremia pra falar com meu sogro. Mas por mim você já tá aprovada. Por mim também, vocês formam um lindo casal. Verdade, né, mãe? A gente forma um casal tão lindo. Mas eu vou te dar um conselho, hein? Porque a Vanessa é difícil, cara. Chuchu! Desculpa, amorzinho, mas... essa daqui também é difícil, você não sabe o trabalho que eu tive com ela. Aí você falou uma verdade. É, mas é difícil mesmo. Muito, é brincadeira, é brincadeira. Vai, senta aqui, amor. Como é que eu tô com fome? Pode comer, não fica acanhado não. Se quer cortar pra mim também, pode cortar. Melhor hoje. Senta aí. Sabe, amiga, eu tava pensando, refletindo aqui, afins. Você não tá achando essa situação, tipo, muito estranha, o Felipe, a Vanessa e tal? Eu tô. Sabe por quê? O Felipe foi sempre tão legal e de repente ele mudou. Né? Será que a Vanessa não tá por trás disso, tipo, chantageando ele, alguma coisa assim? Eu não sei, mas a gente espera tudo da Vanessa, né? É. Tive uma ideia, por que você não tenta falar com ele, já que você é bem mais próxima do que eu? Pode ser. Vamos ver se ele tá no beat club? Ok, mas eu tenho que me arrumar, você me espera só um pouquinho? Ai, tá bom, vai. Okay. Vocês dois, viu? Vocês sabem que eu tô aqui, né, por minha vontade. Então, fica na de vocês. Ah, meu Deus, você tá muito nervosinho, velho. Senta aqui, vai. Você não viu nervoso ainda. Não mesmo, agora eu quero ver você nervosinho. Fica nervosinho, sai, vai. Vanessa, nervosinho. Sai, Vanessa, sai fora. Olha isso, meu. Parece que eles estão irritando o Felipe de propósito.
Olha a cara dele, não tá legal ali, velho. Ai, Juninho, deixa eles. Eu tô muito feliz com o nosso grupinho. É, eu também tô. Falando nisso, você podia me ajudar no trabalho de escola, né? Eu tô com muita dificuldade, meu. Ai, tá bom, Juninho. Depois eu vou lá na sua casa. Aí sim, você é mesmo, meu. Valeu. Vocês viram a cara do Felipe de triste? É, eu comentei com a Isa que ele tá no modo bad ali, mas ela falou pra mim não me meter. Lógico, ele ficou com a gente. Mas, e se ele trocou a gente porque foi ameaçado? Pois é, eu e a Ana, enquanto a gente tava vindo pra cá, tava conversando, né, Ana? Aham. E se o Felipe trocou a gente porque tá sendo ameaçado? Ameaçado por quê, meu? É isso que a gente precisa descobrir. Mas antes, a Bianquinha tem que ir lá conversar com ele, a sós. Mas como vocês vão fazer isso? Vem cá, eu tenho um plano. Primeiro, vocês vão falar pra Vanessa que tem que contar um segredo pra ela. Ela é super curiosa, então vai querer saber. É verdade. Boa. Ela sempre quer saber o segredo dos outros. Vai cair direitinho. E aí? Depois... Ai, nessas férias eu vou ir pra praia. Você vai comigo, né? Vanessa, acho que não vai dar certo não, viu? Eu sempre viajo pra casa dos meus avós nas férias. Seus avós moram onde? No Rio. Ah, eu adoro o Rio, eu posso com você, né? Lá, manezão! Não foi dessa vez que você conseguiu escapar da Vanessa não, véi. Essa menina é muito insistente, velho. Oi, Vanessa. Oi, meninos. Oi, Ana. Tá com saudade? É, pode dizer que sim. Posso falar com você? Pode, fala aí. Em particular. Tá bom, já volto, gatinho. Vamos? Ei, Marco, principal coisa também, afinal, você é o cara, né? É isso aí, mano, eu sou o cara, velho. Já voltei, mano. Demorou, vai lá. Qual a ideia, mano? Oi, Felipe. Oi, Bianquinha. Me fala, o que tá acontecendo? Eu tô vendo que você tá fingindo tá feliz. Que isso, Bianquinha? Tô mega feliz, tô namorando a menina mais gata do colégio. Ah, por favor, né? Vai, me conta. Pode confiar em mim. Quer saber? Tá bom. Eu vou te contar. Mas é um assunto meio difícil pra mim. Então, Vanessa. Nossa, como seu cabelo tá bonito hoje, hein? Gostou? Gostei. Que hidratação. É o seguinte, eu tenho um segredo assim babadeiro pra te contar. Me conta, vai, Zimbu. Vai, tá. O que que a Bianquinha tá falando com o Felipe? Eu fiz uma coisa que eu me arrependi. Ei, eu posso saber o que tá acontecendo aqui? Eu e o Felipe tá conversando. Dá licença? Dá licença você, menina. Vamos, Felipe. Desculpa, Bianquinha. Vixe, mano, a Vanessa tá indo. Eu acho que eu tenho que ir com ela, hein? Ó, mas não esquece que eu sou o cara, hein, velho? É isso aí, você é o cara, meu. Oi, gente. Vamos ver se deu certo? Vamos lá. E aí, conseguiu falar com ele? Mais ou menos. Na hora que ele ia falar o que tava acontecendo, a Vanessa chegou. E como sempre, estragou tudo. Nossa, gente, então eles estão chantageando ele mesmo. Eu não te falei? Eu tô te falando desde o começo, meu. Eu sabia que tinha alguma coisa errada. Ah, e agora? O que que a gente faz? Bom, eu já falei pra ele que ele podia confiar em mim. Agora, é só esperar ele ver. E aí, amiga, alguma notícia do Felipe? Não, nenhuma ligação... mensagem ou algo do tipo. Será que ele desistiu de contar? Eu não sei, Juninho. Mas ele quase me contou no Beach Club. Uhum. Ué, então ele já deveria ter te procurado. De que jeito, Isa? Ai, eu nunca mais vou desgrudar de você, bebê. Ai, calma lá, né, Vanessa? Eu preciso de espaço também, você não pode ser tão grudenta comigo. Ah, eu posso sim, porque eu desgrudar de você um minuto, você já tava falando com a minha irmãzinha, né? Agora vai estar quietinho, ou você já sabe. Esse negócio tá ficando chato já, viu? É nítido que ele não gosta dela. Eu não aceitaria isso, não. Pois a gente não sabe os motivos dele, né? Eu vou descobrir. Ô, professora, você dá aula particular? Não, amor, é como um dia muito corrido. É, eu tava precisando de umas aulas. Você tá querendo que eu reprove? Claro que não, né? Vou te passar o telefone da professora Cândida, ela é muito boa, ela dá aula particular. Agora vai sentar que eu tenho que começar a aula. Que professora Cândida? Boa tarde, gente.
gente, eu vim aqui me despedir de vocês porque a professora Val está de volta. Oi, pessoal! Sentiram minha falta? Nem um pouco. Eu acredito nisso, velho. Você não tem sorte mesmo, né, Michael? Cala a boca, mano. Ah, eu gosto dela. Eu também. Obrigada, professora Helena. Deixa que eu cuido desses adolescentes agora. Ah, foi um prazer. Mas espera só um pouquinho. Não esqueci de você não, viu? Só que eu não tenho sorte nessa história. Juninho, não. Não, vou ter que ver isso. Lá vai. Ai, meu Deus. Juninho, sai, ela tá tendo sorte pra mim. Olha isso, professora canta. Eu conheço a professora. É o professor do meu pai. Nossa, velho, isso não vai ficar assim. Ué, você vai bater agora? E se eu for? Também. Mas vocês dois dando trabalho de novo. Vamos lá, podem sentar os dois. Vamos lá, pessoal. Agora vamos começar a aula de hoje. Lembro quando o sol se pôr, lembro como sorri. Você colocava o som e eu só sabia ouvir. Tua voz, tuas palavras, enquanto girava assim, pra mim só existia ali. Fiz versos, uma canção pra poder te ouvir e te sentir. Que lindo, amor! Não sabia que você cantava tão bem assim. Ah, você não sabe muito sobre mim. Você pode conhecer mais. Mas você vai me contar, né? Contar? É. Sabe o que é melhor ainda? É mostrar. Vou tocar outra pra você. Uhul! Olha fixo. Pode ser. Meu chuchu. Ah, do WhatsApp tua foto sumiu. Eu acho que me bloqueou. Bem tipo do teu perfil, me deletou. Ah, teu celular nem terminei de pagar. Eu vou deixar o boleto estourar. Melhor pedir pro outro te bancar. Uivando pra lua. Ué, vem aqui, espera. É seu pai ali, não? É, o que ele tá fazendo aqui? Eu vou lá falar com ele. Tá, vai lá. Isa, fica só olhando, o tio canta muito bem. Essa é a minha música favorita. Solitário. Nossa, eu também, né? Ele canta muito. Oi, pai. Oi, Milena. Oi. O que trouxe vocês aqui? Ah, na verdade a gente tava em casa sem fazer nada, você sabe, né? Eu falei, vou fazer uma voltinha com essa menina aqui, impressionar ela, trazer o violão e ó, tocar umas canções lindas, porque ela merece, você sabe. Quanto tempo eu não ouço você tocar, hein? Vai, canta uma pra mim. Opa! Seu pedido é uma ordem. E aí, tio, como você tá? E aí, a gente pode ficar aqui com vocês? É, mas é claro, meu, vai ser como nos velhos tempos. E eu nem acredito que o Juninho veio também. Tamo junto, meu. Toca minha favorita. A música dos velhos tempos. Mas peraí. O quê? Deixa eu puxar a cadeira, então, mas... Então vai. Fica mais tranquilo. Força! Aê! E aí, Juninho? Calma. Senta aqui, Gui. Pronto. Vai, tio. Aquela, hein? Nunca tive uma plateia tão linda, hein? Ah, manda ver, meu! Ai, eu vou chorar. Ana! Ei! Lembra quando foi que eu te beijei? O quê? O teu pai estava na janela. A minha cidade, você veio
chegou aqui com o violão do nada e tá tocando pra gente. Ô, Vanessa, aquele cara lá é seu padrasto, né não? Ai, ele mesmo. Minha mãe tá junto. Que vergonha. Ô, louco, pra que vergonha? Achei super legal. Vou lá com eles também. Não, vai! Me ajoelho e faço um pedido. Então vai. Casa comigo. Casa com ele. Eita! E aí? Vai ou não vai? Aceita? Ah, te peguei agora, hein? Meu, eu tive que vir aqui te dar os parabéns. Você toca bem demais. Oh, muito obrigado, Felipe. Eu agradeço de verdade. Eu falei pra você não vir, Felipe. Tira a mão de mim, Vanessa. Filha, que isso? Que isso de goiá, mãe? Eu já falei que é maior mico você vir onde o filho tá. Eu não acho. Se você quiser vir sempre, eu vou ficar mega feliz. Eu também, tio. Sabe o que é mico, Vanessa? É o que você tá fazendo pro Felipe namorar você, meu. Estava fazendo. A gente não tá mais junto. O quê? É isso mesmo. Eu tô terminando com você. Você vai se arrepender se eu fez isso na frente de todo mundo. Filha, volta aqui. Pera, Chuchu. Que decepção, hein, Felipe? Nossa, Felipe, finalmente você fez a coisa certa. E aí, como você tá? Ah, eu tô bem, mas daqui pra frente eu não sei o que vai ser de mim. Bom, aproveita que tá todo mundo aqui e conta o que tá rolando. Pode ser amanhã. Hoje eu não tô preparado ainda pra contar. Claro, mas se você quiser conversar, nós estamos aqui pra você, tá bom? Valeu, pessoal. Mas eu vou indo nessa, eu tô cansado. Vou dar uma descansada, tá? Vai lá. Tchau. Tchau. Falou, se meu. Cuida. Olha, gente, acho bom a gente se preparar, viu? Porque parece que essa revelação vai ser daquelas e bem pesado, viu? Eu tô louco pra saber o que tá pegando, meu. Eu fiquei com dó dele. Amiga, eu também. Filha, não fica assim não, vai. Não vai ser a primeira nem a última decepção amorosa sua. Ele fez isso na frente de todos. Ele não podia fazer isso na frente de todo mundo. Será algo particular pra vocês dois resolverem. Concordo com você, mas agora já foi. Levanta essa cabeça e bola pra frente. É isso que eu vou fazer. Licença? Está bem, Vanessa? Bom, rapaz, é melhor você esperar lá fora, porque agora não é uma boa hora. Não, deixa. Eu quero conversar um pouco com o Michael. Vocês me dão licença? Claro, filha. Vamos, cara. Qualquer coisa eu tô lá embaixo, tá bom? Meu, que foi isso? Não entendi nada, velho. Por que você não mostrou o vídeo pra todo mundo? Porque se eu mostrasse, eles iam saber que eu tava chantageando o Felipe. E minha mãe e o Fábio não podem descobrir. Nossa, meu, você é muito ligeira. Felipe não sabe o que espera por ele. Bom dia, bela adormecida. Bom dia, cadê minha mãe? Ela foi trabalhar, já são 10 horas. Já são 10 horas? Nossa, por que eu dormi tanto? E eu vou saber? Nem tá falando com você. Então tá falando com o quê? Com pão? Olá, senhor pãozinho, meu nome é Vanessa. Você quer ser meu amigo? Eu quero sim, Vanessa. É só você não me comer. Você é sem graça, hein, garota? Tô só brincando. Senta aí, vai comer. Ah, mais uma coisa. A sua mãe pediu pra eu te avisar que se você não quiser ir pra escola hoje, não precisa. Ah, é lógico que eu vou pra escola hoje. Então tá bom, só tava te avisando. E aí, pessoas, como vocês estão? Tudo bem com vocês? É o seguinte, eu vim aqui fazer um desabafo porque vocês sabem que eu odeio esperar. Sou impaciente, a Bianquinha não me ajuda hoje. Ela disse que ia chegar aqui, já tem uma hora e meia que estamos sentados aqui, ó. Eu e o Juninho. Eu tô até dormindo aqui, ó. Esperando ela e ela não chega. Então vim pedir um favor pra vocês. Vão lá na última foto da Bianquinha e comentem. Bianquinha, corre, para de ser atrasada, menina. Acorda e não deixe seus amigos esperando. Agradeço, viu? Vou deixar o Insta dela aqui, ó. Bianquinha Rá. Vai lá. Beijo. Me ajudem, por favor. Ai, gente, vamos ver se resolve, né? Porque eu não aguento mais esperar. Nem eu, meu. Eu acho que a gente sabe o que a gente podia fazer e falar com o Felipe sem ela, o que vocês acham? Claro que não, né, Juninho? Nós somos amigos e a gente tem que fazer tudo junto. Tá bom. Mas, ó, tá quase na hora de ir pra escola. Tá, e se eu ligar pra ela? Vamos ver se ela atende, né? Ah, liga aí. Cadê? Aqui.
gente, desculpa o atraso. É porque a Vanessa não acordava e eu tinha que falar uma coisa pra ela. Não sei porque você perde tempo com ela ainda, meu. É porque a mãe dela tinha pedido. Eu não podia falar não, né? É, amiga, é o seguinte, a gente precisa falar com o Felipe. Mas não dá tempo de ir na casa dele agora, gente. Já tá muito tarde e a gente precisa ir pra escola. Então vamos e lá a gente fala com ele. Pode ser. Pra falar a verdade, eu até acho melhor. Vamos? Então vamos. Vamos. Juninho não gostou muito, né? Não, tá quase dormindo aqui, mas ela não deixou dormir. Ai, vamos, gente. Folgado. É. Chegou o grande dia do Felipe. Nossa, sou tão bonita, né? Não sei por que ele não quis namorar comigo. Ah, ele é um bobão mesmo. Pai, tô indo bem. Fiz umas amizades legais, tô tirando nota boa também. Você não tá mentindo pra mim não, né? Não, pai. Se eu souber que você roubou o gabarito de outra prova, que nem você fez na escola passada e foi expulso, você vai se ver comigo, cara. Pai, não vou mais fazer isso. Eu me arrependo do que eu fiz. Eu morro de vergonha disso. Relaxa. Que bom, filho. Não sei vocês duas, mas eu vou nessa também. Vamos? Ei, onde vocês pensam que vocês vão? Ixi, professora, eu acho que eles não aguentaram a pressão não, hein? Eu sabia que eles não iam aguentar. Olha, depois do que eu vi aqui hoje, vocês também podem ir que eu preciso pensar. Demorou? Tá bom, Vanessa. Vai, pro. Esperar pra quê, Bianquinha? Eu sei que depois que vocês viram, vocês não vão mais querer andar comigo. Nada a ver. Você apenas cometeu um erro e se arrependeu. Mas eu errei feio. Nós somos seres humanos. Infelizmente, fazemos isso. Mas o importante é nós aprendermos com isso e ajudar os outros. É, Bianquinha, acho que você tá certo. Obrigado, viu? Você é uma grande amiga. Agora vamos, porque depois dessa fala toda, eu fiquei com sede. Vamos então na hashtag foi. Nossa, meu, agora eu tenho que tirar o chapéu pra você. Você deitou demais hoje. Eu falei que a coisa ia ficar feia pra ele. Ninguém provoca a Vanessa, pô. Agora vamos que eu tô com fome, meu. Oi, gente. Ué, vocês não foram pra escola hoje? A professora nos dispensou. Suzy, me vê dois sucos bem gelados e uma porçãozinha. De salgados. Tá bom, pode deixar, já volto. Valeu, Suzy. Oi, gente. E aí? E aí? Eu esperava essa de você, hein, meu.
Gente, isso foi passado, então esquece. Mas realmente, o que eu fiz foi péssimo. Na época eu fui influenciado por umas amizades ruins e acabei indo na deles. E por isso que agora eu escolhi muito bem minhas amizades. Inclusive eu escolhi vocês, né? É, Juninho, você não pode falar nada. Lembra quando a gente andava com a Vanessa? A gente fez coisas ruins também. Tá certo. Então com você, meu. Valeu, gente. E eu espero que seja uma lição pra vocês, né, galera? Salgados. Opa! Salgado, meu. Eu também. Nossa! Vai devagar aí! Não vai falar pra gente! Tá com queijo, ó! E você comeu o último, não deixou nenhum pra mim? Tem mais um ali, ó. Um suquinho pra descer agora. Oi, ladrãozinho de prova! Tava bom demais pra ser verdade. Gente, vocês gostaram do vídeo que eu gravei, né? Pra falar a verdade, não. Eu achei bem ruim. É, da próxima vez, tenta fazer algo melhor, tá? E não pra tentar prejudicar os outros. Vocês são muito careta, velho. Quer saber? A gente é mesmo. Agora, se vocês puderem nos dar licença... Peraí, vocês ainda estão falando dele? Lógico. Ele não fez nenhum mal pra gente. Ainda? Porque ele vai fazer. Vamos ver. Ai, quer saber de uma coisa? Deixa, a professora vai expulsar ele da escola. Vamos, Michael. Isso não pode acontecer. Se eu for expulso de novo, meu pai vai me matar. Você não vai ser expulso. Nem que eu tenha que fazer uma rebelião. É, eu tô contigo. Eu também. Eu tenho que pensar, meu. O que ele fez foi muito grave e pode acabar queimando o nosso filme. Eu te entendo, Juninho. Eu tô só zoando, moleque. Tô mandando meus amigos. Tô contigo, mano. É nóis. Então, tá decidido. Vamos lutar pro hashtag Fica Feliz. Aê! Vai ficar com a gente, mano? Ah, eu também sei, ó. Ó. Vai. Então, Vanessa. E aí? Oi, Felipe. Você sabe andar de roller? Olha, eu andava bastante, mas faz muito tempo que eu não ando. Então, pega lá pra andar nós. Vixe, agora eu não consigo. A professora me chamou, quer falar comigo. Nossa, quer que a Eugênia veja com você? Melhor não, ela quer falar comigo sozinha. Minha sorte que ela não chamou meu pai pra ir junto. Relaxa, vai dar tudo certo. Então tá bom, gente. Eu vou indo nessa, depois eu conto pra vocês como que foi lá. Tá bom, boa sorte. Até. Será que a professora vai expulsar ele? Juninho, não fala besteira. Agora fiquei preocupada. Vem, vamos reunir a galera. Tá. Vanessa, eu quero morrer seu amigo, meu. Por quê? Porque depois que eu te conheci, eu fiz mal pra tanta gente que não tá escrito. Ai, Michael, também não é assim, né? Eu só tava me defendendo. Ninguém manda mexer comigo. Meu, será que vai dar ruim pro Felipe? Bom, esse é o objetivo, né? Tomara que ele seja expulso daquela escola. Ixi, só porque ele não quis te dar uns pega? Ai, nada a ver, eu só tava usando ele porque ele até que é bonitinho. Mas se for por isso, a gente pode ficar junto. Ai, Michael, sai fora, que nojo. Não, nem sonhando. Você não sabe o que você tá perdendo. Ai, eu tô tão preocupada com tudo que tá acontecendo, sabe? Eu também, mas eu tenho certeza que vai dar tudo certo, Ana. É, eu espero que sim. Meninas, precisamos começar a rebelião. A professora chamou o Felipe pra conversar. Ai, eu não acredito. Isso não é de lamentar, não. Tô. Pega essa cartolina aqui, as canetas. Pode começar a escrever. Vai, Isa. Ai, calma. Dá aí, então. Ah, oi, valeu. Gente. Eu vi o que vocês vão fazer, eu posso ajudar? Claro, quanto mais gente, melhor. Me ajuda aqui, Francisco, gente. Pode ser assim. Eu quero pra ele. Obrigada, eu amei pra ele. Ai, meu Deus do céu.
Tomara que dê tudo certo. Bom dia, professora. Posso entrar? Claro, pode entrar. Fecha a porta. Você não vai me expulsar não, né, professora? O negócio é o seguinte, Felipe. Eu conversei com a coordenação e eles decidiram que... Perfeito, né? Eu acho que não tá mexendo mais em nada. Aí, pronto. Gente, acho que ficou perfeito. O de vocês duas tá lindo. Obrigada. E aí, gostaram do meu? Uau! Do outro! Olha aqui, gente! Fica feliz, né? Ai, vocês acham que isso vai adiantar alguma coisa? Nenhuma escola vai aceitar o que o Felipe fez. Eu acho que vocês deveriam escrever aqui: tchau, Felipe. Boa! Achei muito engraçado isso, ó. Por que que vocês não vão comer alguma coisinha, hã? Ué, a Suzy tá aí com vocês. Você não vai atender a gente, não? Hoje não, hoje a gente tá fechado. Preciso ajudar meus amigos. Bom, então, eu vou ter que reclamar isso pro seu chefe. Você quer que eu chame ele? Já deveria ter chamado, né? Prazer, dona do hashtag food. Toma essa, Vanessa. Você acha que pode tratar mal as pessoas sem nem conhecer elas? Você mereceu, querida. Isso aí, Vanessa. Você não é melhor que ninguém. Quer saber, gente? Esquece ela. Tem alguém mais importante nos esperando. É! Fica Felipe! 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 Olha isso! Fica Felipe! Ué, agora ela foi embora. Não tem ninguém pra atender a gente. Eu tô morrendo de fome. Também, meu. Você tratou ela com maior falta de respeito. Se você tivesse sido educado, ela atenderia a gente. Ah, mas quer saber? Isso não importa, porque se eles estão fazendo isso, quer dizer que o meu plano tá dando certo e o Felipe vai ser expulso. Até que enfim o plano seu deu certo, né, meu? A gente tem que ganhar alguma vez. Ai, garoto, quando eu tô começando a gostar de você, você estraga tudo. Quê? Você tá gostando de mim? Gente, ela me chamou pra conversar sim, mas ela me disse o seguinte, ó. O negócio é o seguinte, Felipe. Eu conversei com a coordenação e eles decidiram que você não pode ser punido por um erro que você já pagou. Porém, eles me pediram pra ficar de olho em você, então tenha juízo. Obrigado, professora. Eu não sei nem como te agradecer. Imagina, a escola tá aqui pra educar. Nós não vamos tirar isso de você. Mas tô de olho, viu? Tá bom, professora. Pode deixar. Eu vou andar na linha, prometo. Então você vai ficar? Sim, vocês vão ter que me aguentar mais um pouquinho. Ele vai ficar! Ele que fica! Vanessa, aquilo que você me falou mais cedo sobre gostar de mim é verdade? Não sei, será? Meu, eu preciso saber, porque eu acho que a gente forma um casal muito bonito. Pensando bem, acho que você tem razão. Vai, fecha o olho. Pra quê? Você quer ou não? Meu, eu não tô acreditando. Vanessa? Vanessa, tô esperando. Pô, meu, você me trollou de novo? Nós precisamos comemorar. Gente, espera. Se vocês quiserem, o hashtag pode estar liberado. Partiu, mano! Nossa, tô impressionado que vocês estão felizes que o amiguinho de vocês vai embora. Se fosse eu, estaria chorando, meu. Desculpa decepcionar vocês dois aí, mas eu vou ficar. E vocês querem saber outra coisa? Essa história de vocês serem os mais populares do colégio? Ah, o que tem? Vai acabar, porque eu vou tornar o nosso grupinho aqui o mais popular e mais humilde. Vocês vão ver só. Tchauzinho! Tchau! Tchau. Fica com Deus! Chora, bebê. Nossa, que abusado, né? Essa eu quero ver. Meu, parece que o Felipe falou sério agora. Ai, garoto, não me irrita. Ei, não me deixa aqui sozinho. Galera, o hashtag food hoje é todo nosso, hein? Suzy, a gente pode sentar lá fora? Pode ir lá, eu já arrumo as coisas pra vocês. E hoje é por conta da casa, hein? Oh! Tô morrendo de fome,
posso fazer sério. Não mais que eu, Ana. Ninguém tem mais homem que você, Elisa. Nossa, isso doeu. Desculpa, amiga. Tá bom, dessa vez eu te perdoo, mas só porque eu tô com muita fome. Que ele pensa que é só hoje que tu tá com muita fome, né? Calma, gente, não precisa brigar. Vou indo lá. Vai. Vamos, gente. Vamos também. Nossa, Ana. Dessa história de ser popular. Eu não quero disputar com a Vanessa. A gente tá feliz assim. É, nem dá pra disputar com ela, amiga. Ela é muito bonita, concorda comigo? Ai, gente, não exagera. Ela só se cuida. Nossa, a Luísa não se cuida, meu. Ô, Juninho, não é isso que eu quis dizer, meu. Mas, ó, confia em mim. E, aliás, vocês não têm nada a perder também. Ah, tá bom, eu topo, vai. Eu tava querendo já dar uma mudada no visual faz tempo. Agora eu fiquei curiosa. Galera, tá na mão, salgado. Aê! Eu quero uma coxinha, meu. Pessoal, depois que a gente terminar de comer aqui, vou levar vocês num lugar top. Onde? Calma, é surpresa. Mas prometo que vocês vão gostar. Então tá bom. Ah, tudo errado, hein? Gostaram? Tá muito bom. Depois que eu vim morar aqui, tudo começou a dar errado. Antes, na outra escola, todo mundo comia na minha mão. Meu, deve ser porque você só pensa em si mesmo. Desde quando eu te conheço, você nunca me tratou bem. Ai, vou começar com choradeira agora, bebê chorão. Vem cá. Sai fora, Vanessa. Você tá sozinha agora. Peraí, não, eu tava brincando. Me desculpa, Maicon, não vai. Chegamos, galera. É aqui. Agora vocês vão ficar lindas. Eu ajudo você, Felipe. Ai, gente, é tudo que eu sempre sonhei. Vamos? Bora! Partimos. Que loja linda! Aproveita, gente. A loja é de vocês. Pode escolher o que vocês quiserem. Eu vou lá ajudar ela, tá bom? Tá. Paciência. Meninos, preparados pro primeiro look? Nossa, já tava na hora, né? Manda ver. Vem, meninos. Quero ver, hein? Eu não tô entendendo. Por que que eles não gostaram? Eu amei. Eles não ajudaram, na verdade, né, Bi? Prova o que eu falei e o que eu escolhi. Vai dar certo. Vai. Pai, agora eu e a Elisa ficamos lindas, né? Uau, vocês acertaram em cheio. É, gostei. Sei lá, parece que tá faltando alguma coisa. Ah, eu até sei o que é, Juninho. Mas relaxa, deixa que essa parte, ó, eu cuido. É, confio em você, meu. Pode ir. Vamos, meninos, a gente já terminou. Vamos. Ô, peraí, rapaz. Olha o quanto de coisas pegadas, deve ter saído uma fortuna, meu. Relaxa, Juninho. Eu não falei pra ninguém, mas a loja é do meu pai. Ah, playboyzão. Ó, ele vai ficar uma fera com você, meu. Depois eu me viro com ele. As meninas merecem. É, merece mesmo. Vamos lá. Vamos. Vanessa, você tá bem? Tá com a carinha triste e desanimada? Aconteceu alguma coisa? É, Fábio. Tá complicado. As coisas estão andando meio difíceis. A Bianquinha não gosta mais de mim. O Felipe terminou comigo. E agora até o Maicon não quer mais ser meu amigo. Vanessa, eu não queria me meter mais nisso. Mas olha, a minha filha é uma menina incrível. E se você desse uma chance pra ela, eu tenho certeza que vocês seriam grandes amigas. O Felipe, eu concordo, ele vacilou com você.
Mas você lembra o jeito que você tratou ele na frente de todo mundo? Aquilo pegou muito mal, Vanessa. É, eu lembro sim. Sobre o Michael? Aí eu realmente não sei o que aconteceu. É, com o Michael eu vacilei. Igual eu faço com todos. Vanessa, nunca é tarde pra mudar. E você tem muito tempo pra isso. Mas eu não sei se eu consigo mudar. Claro que consegue. Você é bonita, jovem, inteligente. Basta querer. Agora, vamos lá que eu vou te levar pra escola? Pai, a gente precisa conversar. Meu, hoje eu não tô afim, não. Você não percebe que nós só temos um ou outro? Na verdade, é você que não percebe isso. Você é muito egoísta, meu. Eu sei que eu sou assim, mas por favor, me ajuda a mudar. Me dá mais uma chance. Que? Vanessa Poster pedindo pra mudar? Ai, eu não deveria ter vindo aqui. Ei! Amigos. Amigos. Olha, Vanessa, as nerdinhas estão lindas, meu, e bem mais que você. Ai, cala a boca, Michael. E aí, Vanessa, o que achou? Nada demais, só porque elas tiraram as roupinhas de nerd não quer dizer que são populares. O importante não é impressionar os outros, e sim se sentir bem e feliz. Mas pra falar real, a gente te impressionou, né, Vanessa? Não só ela, Ana. Olha só a cara do Michael. Meu, alguma de vocês três quer namorar comigo? Sai fora, Michael. Nossa, como minhas alunas preferidas estão lindas. Obrigada, eu. Que sala é essa, meu? Por que você trocou? Calma, você já vai entender. Senta lá. Aonde? Pode sentar. Você sabe que você fez isso só pra me provocar, né? Meu, elas provocaram até eu. Pra falar a verdade, eu gostei. Fica na sua, Michael, vai. As meninas tão gatas assim, velho. E deixa eu entrar no grupo de vocês, meu, por favor. Olha, Michael, não é comigo que você tem que conversar, não. Você tem que ver com a Bianquinha, mas vou te dar uma dica. É bom você começar mudando o seu comportamento. Demorou, mano. Eu vou falar com ela depois. Elas ficaram bonitas. Como assim? Se elas fossem assim desde o começo, eu até aceitava ser amiga delas. Que eu preciso falar com a Bianquinha. Ai, eu devo estar em um pesadelo, só pode. Olha isso, é você e Bianquinha estão gatas, hein? Ai, obrigada, sabia que eu tô me amando. Obrigada, Felipe. Foi nada. E ninguém agradece, né? Ai, tá bom, Juninho, obrigada também. Mas é ciumento, né? É, o que tem? Você sabe que eu sou a Aninha? É, sei sim. Agora mudando de assunto, cadê a Bianquinha, gente? Ah lá ela, e adivinha com quem ela tá vindo? O que ele tá fazendo com ela? Peraí, vou lá. Não precisa não, Juninho. Pode ficar aqui, ele não vai fazer nada. Como que você sabe, meu? Ele veio falar comigo na sala e
pediu pra entrar no nosso grupo. Aí eu falei pra ele ver com a Bianquinha. Você é louco? Então, Bianquinha, eu queria pedir desculpa pra vocês. Tudo que eu fiz de ruim foi porque a Vanessa me pediu. Olha, Michael, por mim tudo bem. Eu só tenho que ver com os meus amigos. Eu acho que eles não vão aceitar. Fica tranquilo, eu vou te dar uma força. Vamos? Oi, gente! Então, o Michael veio falar comigo que quer entrar pra galera, né? Amiga, sem chance. Não mesmo, meu. Volta lá pra Vanessa. Você não serve nem pra ser meu inimigo. Imagina, meu amigo. Eu falei que eles não iam aceitar, meu. Michael, espera aí. Gente, o menino tá aqui pedindo uma chance. Vocês não acham que ele merece uma? E se for o nome da Vanessa, você não sabe? Eu juro que não é, meu. Beleza, a gente vai acreditar em você. Só que você vacilar, já era. Eu prometo que eu não vou decepcionar vocês, meu. Todos de acordo? Tudo bem. Obrigado, Bianquinha. Então o Michael é desses. Finge ser meu amigo e agora tá lá com eles? É. Pelo jeito eu tô sozinha mesmo. É, agora só falta essa daqui. Felizes e animados. Tem uma prova surpresa esperando por vocês. Ô, louco, professora! Eu detesto prova surpresa. Eu adoro. Eu troquei a sala de vocês para que vocês ficassem distantes durante a prova. Então se direcione onde estão as avaliações para que a gente possa iniciar. Assim que vocês terminarem as provas, já estão dispensados. Meu, eu também achei, eu acho que eu tirei zero, velho. Mentira! Pra mim tava fácil. Nossa, gente, eu também achei super tranquila. Tá bom. Eu, hein? Ela tá triste, tadinha. Meu, ela só tá colhendo o que plantou. Mas ela pode mudar. Eu vou falar com ela depois da aula. Você sabe que não vai adiantar nada, né, amiga? Eu preciso tentar. Meu... Imagina a Vanessinha no nosso grupo. A gente ia se dar muito bem, véi. Só as gatas. Você tá bem por quê? Em vez de pegar alguma coisa, né? Ui, desculpa aí, o pregador. Mano, vocês dois juntos são muito comédia. Que carinha é essa, filha? Ah, mãe. Hoje todo mundo me excluiu na escola. Até o Michael. Só porque a Bianquinha e as amigas dela estão lindas. Ah, mas ela sempre foi linda.
Sim, mãe. Mas aí você não tá entendendo. Ela tá mais linda que eu. Aí você já tá exagerando, para. Então espera pra ver. Não fica assim, não. Você nunca vai ficar excluída, tá? Porque você tem eu. E eu te amo muito. Oi, Vanessa. Como você tá? Bianquinha, não precisa vir falar comigo. Eu sei que você tá com pena. Você virou o jogo? Eu nunca estive contra você. E eu não estou. Se você quiser ser minha amiga, eu tô aqui pra você. Eu não quero. Eu sei que você tá com dó. Ninguém é bom assim. Deixa ela, Bianquinha. Um dia você vai conseguir amolecer esse coração. Espero que sim. Eu não gosto de ficar brigada com ninguém. Ela falou e realmente você tá muito linda. Obrigada. Agora eu vou descansar um pouco, porque hoje o dia foi tenso. Vai lá. Tchau, boa noite. Tchau, boa noite, linda. Vai embora, tô indo pra escola. Espera um pouquinho. Você viu a Vanessa? Ela não tomou café, não almoçou com a gente. Olha, desde ontem eu não vi mais ela. Talvez ela tenha saído mais cedo. Ou tá no quarto. Quer que eu veja pra vocês? Por favor, filha, faz isso pra gente. Pode deixar. Sim, senhor, capitão. Eu tô muito preocupada com a Vanessa. Vem cá, bebê. Disse, não tem ninguém. Tem sim. Vai, levanta, eu te ajudo. Por que você tá fazendo isso, Bianquinha? Me deixa, por favor. Tá bom, eu só queria ajudar. Não precisa da sua ajuda. E aí, Bianquinha? Ela tá no quarto sim. Eu nunca vi ela daquele jeito. Sabia, Chuchu. É melhor deixar ela em casa hoje. Tem dias que precisamos fazer isso mesmo. Pai, você precisa de mais alguma coisa? Eu tenho que ir pra escola. Pode ir, filha. Mas eu agradeceria muito se você me ajudasse com a Vanessa. Eu vou ver o que eu posso fazer, tá bom? Tchau. Chuchu, nós precisamos ir trabalhar. Hoje eu não vou conseguir, não. Ah, mas eu tenho que ir? Antes, você me dá mais um pouco de colo? Claro, pode ficar aqui comigo. Izzy, explica pro Juninho que ele tem que estudar mais e parar um pouco de andar de bike, que eu já cansei de falar. Fala pra essa garotinha aí que eu gosto de andar de bike, é meu lazer, me deixa feliz, meu. Juninho, você pode andar de bike, mas você tem que melhorar suas notas, né? Toma essa, meu anjo. Eu não tenho culpa que vocês são duas nerds, mas pelo menos tô mais bem arrumada agora. Ah, e você que nunca mudou de estilo? Ah, você gosta de me irritar, né? Você gosta muito de me irritar. Calma, Juninho, fica aí. Calma. Bianquinha, cara, é essa, meu? Aconteceu alguma coisa? Você tá bem? Não, Juninho, eu não tô nada bem. Reúne toda a galera pro hashtag fugir depois da aula. Deixa comigo, meu. Obrigada. Galera, ó, a Bianquinha pediu pra todo mundo se reunir no hashtag fugir depois Juninho, da aula. Juninho, por favor, no seu lugar pra começar a aula. Oh, desculpa, professora. Pessoal, já estou com o resultado das provas aqui. Vou entregar pra vocês aqui agora. Bianquinha, parabéns, você arrasou. Obrigada. Isa, não preciso nem falar nada, né? Gabaritou. Obrigada, prof. Ana, quase. Tenho certeza que na próxima você vai melhor. Nossa, falta muito pouco, prof. Felipe, 8. Aí. Agora vocês dois vão ter que estudar mais ou no ano que vem vão estar aqui estudando comigo de novo. Thank you.
tirado. 1,5, meu. E você? 0,2. Eu também não vou nem a pau, mano. Vou ter que estudar agora. Te avisei? Talvez eu tire, mano. Parei de andar de bike, mano. Você lembra desse filme? Claro que lembro, a gente sempre chora nele. Então hoje vamos tentar não chorar? Tá bom, sem choradeira por hoje. Filha, eu também não consegui. Será que um dia eu vou ter amigos igual a Bianquinha tem, que realmente gostam de mim? Você lembra que você era uma menina boazinha e todo mundo sempre gostou de você? Sim, mas até aquela menina abusar da minha paciência e eu prometer pra mim mesmo que nunca mais ia ser legal com ninguém. Isso aí te adiantou alguma coisa? Não, mãe, mas eu prometi pra mim mesma. Então tá na hora de quebrar essa promessa e voltar a ser a Vanessa boazinha, amorosa, carinhosa, companheira que você sempre foi. Eu vou tentar. Promete? Eu prometo. Bom, eu acho melhor eu ir sozinha. Aí eu tava pensando em tentar falar com ela e depois chamar vocês. Eu acho melhor também, senão você vai assustar ela, né? Chama o Michael pra ir com você. É, eu também acho. Ele sempre teve do lado dela. Vai poder ajudar. Pode ser. E Felipe, você também vem. Afinal, é isso que ela sempre quis, né? Ai, toma logo, vocês estão esperando, meu. Desejo sorte. Boa sorte. É, gente. Nunca imaginei que isso ia acontecer, viu? Nem eu. A Vanessa me fez odiar ela. É, não foi só você, né? Todo mundo odeia a Vanessa. Mas a Bianquinha tá certa. Viver com uma pessoa em pé de guerra não dá. Pois é. Só não serve esperar agora, né? Vamos esperar ali? Pode ser. Oi, Vanessa. Viemos falar com você. Vocês? O que vocês querem comigo? Queremos paz.
que você fique do nosso lado. E aí, Vanessa, você acha que consegue? Eu tava conversando com a minha mãe. Realmente, eu tava agindo errado com vocês, de uma forma que vocês nem tinham culpa por conta do meu passado. E sim, eu consigo mudar. Ou melhor, você consegue voltar a ser quem você era. Ai, gente, eu tô feliz demais. Espere que tem mais. Podem entrar, galera. Vanessa, a gente tá com você, meu. É, só que agora, com Polaris e bem estiloso. Pega o estilo da gata, hein? Olha isso também. E aí, gostou? Vocês todos estão lindas. Principalmente por dentro. Eu tenho que confessar uma coisa pra vocês que eu sempre guardei. Sempre quis ser igualzinho a vocês. Sei. Você é toda linda e estilosa, querendo ser igual a gente. Olha você agora. Tá linda e estilosa. A Ana então nem se fala, sempre foi maravilhosa. E a Bianquinha está perfeita, irmãozinha. Obrigada. Mas para, senão assim você me deixa envergonhada. Agora que tá todo mundo feliz, de bem, vamos sentar e assistir um filme com a gente. Aê! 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 Desculpa, Ana. Ô tia, eu gosto de filme de ação, hein? Não. Ah, não. Comédia. Comédia. Quero ver, Ana. Cedo assim. Que horas são? Já são 8 horas da manhã. O que aconteceu que você tá bonitão hoje? Você gostou mesmo? Gostei. Mas me fala, o que aconteceu que você tá assim? Filha, eu preciso que você se arrume e desce lá que eu vou te mostrar. Você me ajuda? Calma aí, o que tá acontecendo? Segura a ansiedade que você vai saber daqui a pouco. Não, por favor, você sabe. Não. Você sabe que eu sou ansiosa, pai, por favor. Tá bom, eu vou te contar. Só que daqui a pouco. Ah, não! Se arruma e me espera lá, tá bom? Tá. Vanessa, posso entrar? Claro, fica à vontade. Obrigado. Aconteceu alguma coisa? Ainda não, mas vai acontecer. Você pode descer? Sim, eu só vou escovar o dente, pentear o cabelo, sabe? Coisa de mulher. Pentear o cabelo, bons tempos, quando eu tinha cabelo. Sabia que eu já tive banda de rock e fui cabeludo? Jura? Eu fazia assim na época da cabeça, agora se eu faço, cai todos os cabelos. Vou lá, tá te esperando, tá bom? Já tá bom. Olha só, meninas, que bom que vocês chegaram juntas. Senta aqui, por favor. Que animação é essa, hein, pai? Parece até que ganhou na loteria. Verdade. Na verdade, eu ganhei, depois que eu conheci sua mãe. E agora que vocês estão se entendendo, chegou a hora. Do que, pai? De pedir a mão da sua mãe em casamento. Mentira, sério? Claro, e olha só. Tem até um anel aqui pra ela. Que bom! Então você vai ficar morando aqui com a gente pra sempre? Sim, isso é o máximo! Mas, pai, você falou que precisava da nossa ajuda, né? Boa, é verdade. Tô pensando em fazer uma surpresa pra ela. Eu vou pegar o violão, começar a tocar uma música que ela adora. Vou começar a cantar pra ela e ela vai se empolgar. Por que vocês me trouxeram aqui hoje? Pra gente conversar, comer um pouquinho, né? E também faz tempo que a gente não sai juntas, né? Tá, verdade, você tá certa. O que tem de bom pra comer aqui hoje? Não sei, deixa eu chamar a Suzy. Suzy! Aninha, ó. Bianquinha, Vanessa chegou, vou lá dar um oi pra elas, viu? Calma, Juninho, deixa elas. Daqui a pouco elas vão vir aqui. Você sabe que o Juninho não tem paciência, né, Ana? Nossa, meu, só ia dar um oi. Como você é chata, cara. Chata é você, que fica querendo atrapalhar as pessoas.
Mãe, você podia me levar pro rio com você, né? Pra gente surfar junto. Ué, Michael, desde quando você sabe surfar? Ô, louco, mano, eu morei na praia já. Vamos ver, então. Falar com meu pai, se ele liberar, nós vamos junto, então, demorou? Aí sim, aí eu dou valor, mano. Vocês vão querer mais alguma coisa? Não, acho que isso já é o suficiente, né? Uhum. Tá bom, eu já volto. Olha, os meus amigos, eu vou doir pra eles. Você vem comigo, Vanessa? Claro, mãe, a gente já volta, tá? É tá rapidinho. Bom, tudo bem. Oi, gente, tudo bem? Oi. Oi. Eu pensei que você não ia vir falar pra gente, meu. Lógico que não, Juninho. Então, deixa eu falar pra vocês. Meu pai quer pedir a mãe da Vanessa em casamento. Oh. E ele pediu pra mim ajudar ele. Vocês querem também? Uhum. Claro que sim, amiga. Só falar o que você precisa. Olha, a gente precisa que vocês segurem ela aqui o máximo. E assim que der tudo certo, a gente manda mensagem pra vocês irem. Pode ser? Ah, pode deixar. Eu vou ficar com ela. Nem que eu tenho que segurar o pedal pra não sair daqui. E eu no outro. Eu pulo nas costas, meu. E ó, eu chamo os meninos pra ajudar também. Tá bom. Só faz qualquer coisa pra ela não sair daqui. Deixa com a gente, meu. Pode ir lá. Vamos. Beijinho. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Caramba, gente, tô chocada, hein? Tio Fábio tá aqui, tá cheio dos rolês. Ai, gente, mas tava na cara, né? A Milena é tão bonita. É, muito bonita pra ele, né? Porque ele fala a verdade, ele é muito feio, né? Ai, coitado, gente. Falou bonitão. É, eu sou bonitão, não sou. Ai, meu Deus. Ó, o Fábio vai pra ajudar. Galera, beleza? E aí? E aí, mano, ó, preciso ajudar vocês. E a Kim acabou de falar que o pai dela quer pedir a Milena em casamento. Vocês ajudam a gente? Lógico, mano. Tudo pode contar comigo. Tamo junto. Mãe, eu e a Bianquinha vamos ter que sair fazer umas coisas. Mas fica aqui que a Suzy já tá trazendo salgados, tá? Não, espera, mas com vocês? Não, fica aqui. É rapidinho, a gente já volta. Vamos, Bianquinha? Ficar aqui sozinha, não. Oi, tia. Tudo bem? Oi. A gente pode ficar aqui com você? Tudo bom, meu? Certo. Salgados. Bom, vai lá um pouquinho aí, você quer um pouco pra gente. E aí, tia, o que você tá fazendo aqui? As meninas me trouxeram aqui e foram embora, me deixaram sozinha. Ah, fica tranquila, a gente faz companhia pra você. Obrigada, gente. E eu como. Michael, ó. Dá uma olhada aí. Já chega, gente. Eu vou embora. Ah, ô louco, tia. Fica mais um pouquinho aqui com a gente. É, vamos pedir só mais uma bandejinha de salgado, vai. Não, já tô cheia. Gente, deixa ela aí. Obrigada, Ana. Ô tia, tem problema a gente ir com você? Que a Bianquinha me mandou mensagem chamando a gente pra ir lá. Claro que não, vamos. Mas Juninho só não me pede mais coisas pra comer, hein? Tá bom, prometo. Isso é sério. Tá bom. É chato. Vamos. Desde então começamos a namorar, mas eu vou sempre
imaginei você de branco tão linda. Me ajoelhe e faça um pedido. Então vai casar comigo. Casar com ele. Casar com ele. Chuchu, agora é pra valer. Você aceita casar comigo? Sim! Obrigado por tudo que vocês fizeram hoje, principalmente as minhas duas filhas. Vocês podem vir aqui, por favor? Meninas, sem vocês nada disso seria possível. Eu também quero agradecer a vocês por ajudar a proporcionar o dia mais feliz da minha vida. O homem que eu mais amo. Eu também. Ai, que lindo. Agora toca mais uma música pra gente, por favor. Por favor. Tá bom, só se o Juninho me devolver o violão. Aqui, ó. E toca a gente, você perdeu em dia. Olha só. Pode ser uma bem agitada? Vai, quero ver. Quero ver todo mundo dançar, hein? Vai. Um, dois, três, vai.